Muito legal. Obrigado por Tocando todas as conhecer. E Deus declara aberta a presente sessão. Todos aprovam as atas das sessões anteriores? Senhor presidente, aprovo. Aprovado. E, presidente, gostaria de fazer aquela ponderação aos advogados. Hoje nós temos aí mais de 50 defesas orais. Eu vou ter realmente que sair mais cedo um pouco para ir a um velório da mãe de um amigo. Tenho sessão à tarde no Tribunal Eleitoral. E farei esse apelo aos advogados, entendendo, porém, o direito de uso de suas prerrogativas legais. Mas fica feito um apelo também da minha parte, porque se falar somente sobre o foco da questão, a controvérsia maior, com certeza auxiliará para que nós possamos fazer a melhor justiça. Obrigado, senhor presidente. Pois não, vamos começar então com os processos da relatoria, doutor Ricardo Tinoco. O primeiro seria o 29, agradecimento 08-12-394-2021, mas esse aqui não cabe sentar, porque não houvesse a sua tutela provisória de urgência ou evidência. Viu? Na sequência, o 30, agradecimento 08-03-702-54-2021. Unimed, doutora Andressa, está presente? Jaqueline, doutora Andressa, está presente? Vou verificar. Está em mesa, senhor presidente. Dá por voltar, desembargador. Está presente, não, Jaqueline? Não está, né? Não respondeu, então está julgado. O 31, embargo de declaração, também não cabe sustentação. Sessão CIV 08-51-538-26-2019. Apelante, Alessandro Silva Ribeiro, outros, e apelado do Estado do Rio Grande do Norte. Doutora Cátia Maria Lobo Nunes, está presente? Não está presente. Então está julgado. Na sequência, o 33, embargo de declaração, não cabe sustentação oral. O 34, apelação CIV 08-52-376-37-2017. Embargante, BSPA Incorporações, S.A. e outros. E embargado, Tirol, Bino Sucesso. Doutora Rossana, está presente? Advogada? Também não cabe sustentação oral, não. É porque embargo de declaração é apelação civil. Na sequência, o 35, apelação civil 08-09-219-72-2021. Apelando Banco Bradesco. E apelado Levi Paiva da Silva. A advogada está presente? Doutora Andressa. Presente, está excelência. Está com a palavra, doutora. Excelentíssimos desembargadores, eu gostaria de saber antes a necessidade de sustentar, porque foi pedido sustentação pelo recorrente. Aí, antes de sustentar, eu gostaria de se seria mantida a sentença. Presidente, eu posso antecipar aqui a emenda, se for o caso. Vossa Excelência, da recorrida? Eu estou pela recorrida. Da recorrida? O Branco Bradesco... Não, então, não, acho que não. É porque está... Eu estou conhecendo... Ricardo, pode falar aí, né? Está mantendo. Pronto, Excelência. Então, agradeço. Desprovendo. Está certo. Na sequência, doutora... 36, apelação... A doutora Graziella não está presente. Pronto. Na sequência, o número 36, apelação civil 08-15-956-91-2021. Apelante Hilda Maria Cardoso e apelado... Doutor Diego Duarte Almeida, está presente? Não está presente, excelência. Então, está julgado. Na sequência, 254... Agravo instrumento 08-11-067-62-2021. Agravante que tem as iniciais. Agravante também as iniciais. O advogado está presente. José Dízio Simões Souto. Presente, excelente. Pronto, está. Está com a palavra, doutor. Bom dia a todos, cumprimentando vossas excelências. Só o número. 254. Pronto, doutor, pode começar. Obrigado. Senhores, dois pontos são atacados prioritariamente neste agravo. Primeiro, nós estamos falando de uma ação de divórcio entre um cidadão, o agravante, de 73 anos de idade e a agravada, uma senhora de 52 anos. Esse casal viveu durante 10 anos
teve uma filha e, como N casos, se divorciaram. Só que a agravada quer, a todo custo, a todo preço, usando o Poder Judiciário, falir o agravante. Ele é um servidor público federal, aposentado, tem uma renda de cerca de R$19 mil, incluindo aí alguns aluguéis, que ora estão, alguns imóveis que estão alugados, ora que não estão alugados. Ela veio ao juízo de base pedindo 25 salários mínimos. Ela veio pedindo 25 salários mínimos. A doutora juíza deu um valor provisório de 10 salários mínimos. Nós recorremos. Doutor Ricardo reduziu esse valor para 5 salários mínimos. Mas, mesmo assim, nós entendemos que esse valor, em sede liminar, porque até agora esse processo não teve nenhum passo na sua instrução. Nós estamos, esse valor arbitrado pela juíza e, consequentemente, pelo doutor Ricardo, ele está baseado unicamente na versão da agravada. Não houve instrução processual. Nós estamos em sede, assim, de início do processo. Aqui, o agravante, inicialmente, procurou o juízo da vara de família aqui de João Pessoa e, voluntariamente, disse que a sua renda era cerca de R$19 mil e queria arbitrar e queria pagar a sua filha menor 20% disso, R$ 3.800, o que foi deferido pelo juiz aqui de família de João Pessoa, que é o valor que nós entendemos nesta fase, onde ainda a instrução não aconteceu, necessário e suficiente para manter a sua filha dentro do mínimo necessário, uma garota de 10 anos, sem maiores despesas. O MP, no seu bem lançado parecer, diz muito os alimentos, parágrafo 1º do artigo 1694 do Código Civil. Os alimentos devem ser fixados na proporção das necessidades do reclamante e dos recursos da pessoa obrigada. Aqui, um colega de vossas excelências, o doutor José Ricardo Porto, desembargador aqui do TJ da Paraíba, nesses recursos com origem em vara de família, sua excelência sempre diz: ex-marido não é previdência. Ex-marido não é previdência. Esta senhora agravada trabalha, tem aluguel aí em Natal, tem aluguel aqui em João Pessoa, o casal tem um imóvel aqui que está na posse dela, provavelmente deve estar alugado, e ela ainda assim quer alimentos para ela, não só para sua filha, mas para ela também. Então, neste ponto, nós pedimos a vossas excelências que mantenham o mesmo valor que foi arbitrado aqui pelo juízo da vara de família de João Pessoa. Estou falando em João Pessoa porque há um litígio sobre a competência, mas que não é objeto aqui deste agravo. Então, pedimos que a pensão seja fixada em 20% da sua renda, R$ 3.800, para a filha do casal. Para a filha do casal. Não necessariamente nada para a agravada, porque ela é uma pessoa plenamente capaz, trabalha, tem renda de aluguel, etc, etc. É o primeiro apelo que faço a vossas excelências. O segundo apelo, o mais grave, nós estamos falando, como disse o senhor, de um senhor de 73 anos, pai de 2 filhos maiores de um primeiro relacionamento, filho de um desembargador aposentado aqui da Paraíba, aliás, um desembargador falecido, irmão de uma procuradora de justiça em atividade aqui no MP da Paraíba. Um homem decente, vida absolutamente limpo, sem nenhuma mancha em sua vida, mas que a agravada foi ao juízo de piso, aí em Natal, e disse que ele não tinha condições morais de conviver com a sua filha isoladamente. E a juíza determinou, atendendo, estamos em sede liminar, diga o senhor, mais uma vez, a juíza, atendendo a um apelo da agravada, determinou que as visitas quinzenais do pai com a sua filha fossem feitas, vou chamar a atenção de vossas, com uma terceira pessoa acompanhando a visita.
Então, o pai de 73 anos, vida absolutamente limpa, pai de dois outros filhos, uma família tradicional aqui na Paraíba, só pode ver a sua filha de 15 em 15 dias com um fiscal ao seu lado. Ele não pode conviver com a sua filha, o que está fazendo com que haja um afastamento extraordinário da sua filha de 10 anos para ele, um homem de 73 anos. E digo mais aos senhores, repito, nós estamos falando de sede liminar, não houve instrução do processo. A doutora juíza de base, no último dia antes do recesso, ela determinou a realização de um estudo psicossocial. Dezembro do ano passado, último dia do recesso. Nós estamos no dia 3 de maio, cinco meses depois, e este estudo não aconteceu. E resultado, quem está pagando um preço altíssimo na sua vida, eu até vou dizer, com todo respeito, no final da sua vida, é o pai aqui agravante, que só pode ver a sua filha com um fiscal do lado, o que é um verdadeiro absurdo. O que é um verdadeiro absurdo neste momento que nós estamos vivendo. Se após a instrução, se detectar alguma coisa contra o pai, que se tome essa providência. O apelo que faço a vossas excelências é que seja dado provimento ao nosso agravo para reduzir a pensão do Dr. Ricardo para o que ele ofereceu aqui no juízo de família de João Pessoa, 20% da sua renda, R$ 3.800, para a filha, unicamente para a filha. E que seja autorizado que ele passe a ver a sua filha, ele e ela, almoçar com ela, ir ao shopping com ela, ir à praia com ela, porque hoje ele está inviabilizado. Tem que ter um fiscal da mãe do lado dele, como se ele um criminoso fosse, como se ele fosse... Isso, inclusive, excelências, fere a dignidade da pessoa humana. Isto é uma sanção muito grave para um homem que passou 73 anos de vida limpa, sendo correto, cuidando dos seus filhos, como os próprios documentos que nós juntamos aos autos comprovam isso. Confiando na sensibilidade de vossas excelências, eu espero o provimento do agravo para reduzir o valor da pensão para a filha do casal, para R$ 3.800, 20% do valor que ele recebe, e que vossas excelências autorize que ele conviva com a sua filha sem ter a necessidade de um fiscal do lado, porque isso viola a sua dignidade, viola a dignidade de qualquer pai de família. Com essas considerações, agradecendo a atenção de vossas excelências, eu peço o provimento a este agravo nos termos do que aqui é sobre senhores. Doutor Ricardo, com a palavra. Senhor presidente, bem brevemente, até pelo volume de processos que temos na pauta, são duas as pretensões articuladas pelo agravante. A primeira delas em relação à redução do pensionamento, que segundo o advogado da tribuna, e em função exatamente de sua sustentação, eu devo me reportar ao que ele se referiu, diz respeito à necessidade de reduzir para 20% dos vencimentos do agravante, por quanto que na visão dele somente a criança é que faz jus ao pensionamento. Como ele próprio sustentou, no processo não houve instrução ainda, de tal sorte que não se sabe com a convicção necessária para um julgamento de mérito definitivo se a mãe, se a genitora da criança, ela também não necessita do pensionamento reportado. De minha lavra, já ressaiu uma decisão em que eu reduzi a fixação dos alimentos para metade do que havia sido fixado, de tal modo que eu fui sensível à argumentação prefacial, mas não no sentido de extirpar, de retirar o pensionamento em favor da mãe da menor. Quanto à segunda pretensão relacionada à guarda, mais uma vez o advogado bem andou quando falou de que o processo não foi instruído. Conquanto, para se saber realmente como essa guarda deve se processar, é necessário que se realizem medidas de ordem instrutória para que se chegue a essa conclusão. E me parece que a juíza de primeiro grau já determinou o estudo psicossocial. Se esse estudo não foi realizado, não cabe a essa instância, que é a instância revisora, realizar nenhum tipo de correção a respeito da regularidade ou irregularidade dos atos realizados em primeiro grau. De tal modo que, com essa fundamentação, com devido respeito ao advogado, eu estou, no âmbito do agravo interno, deixando de prover, e mais que isso, entendendo que o mesmo está prejudicado em razão da inocorrência de nenhum fato novo ou fundamentação que
comande a este juízo uma decisão diferente. Então, eu estou, como o foco está na ementa, em relação ao agravo interno, entendendo que o mesmo se encontra prejudicado. Como voto. E reduzindo de 10 para 5, não é isso, Alavino? Atenção. Em relação ao que já havia se decidido. Perfeitamente. Eu estou acompanhando o relator, está muito bem colocado. E as outras decisões irão aí no andamento da instrução. Eu também, está unanimidade. Na sequência, 255, agravo de instrumento 08-12-583-2021. Agravante Unimed. Agravado Marina Lino da Silva. A advogada está presente? Está. Sim, excelência. Pois não, doutora. Obrigada, excelência. Bom dia a todos. Pois não. Esse advogada processo... de qual parte? Da Unimed. Pode continuar, excelência. Pode continuar. Obrigada. Esse processo se trata de um agravo de instrumento que se insurgiu uma decisão do juiz de primeiro grau que determinou à Unimed Natal a realização de procedimentos odontológicos. Inicialmente, gostaria de repisar aqui na sustentação dois pontos que se entendem principais que foram deduzidos por ocasião do agravo de instrumento. O primeiro, excelências, é a patente ausência de urgência dos procedimentos que foram vindicados. Disse isso não apenas por dizer, mas porque todos os processos, todos os documentos que foram acostados ao processo, os laudos médicos, a guia de solicitação, inclusive no campo destinado ao caráter da solicitação, são categóricos em dizer que são procedimentos eletivos. Então, sem nenhum caráter de urgência, estamos em fase de cognição sumária e entendemos que seria temerária uma decisão que não esperaria o deslinde de todo o contraditório para decidir sobre uma questão importante como essa que é dos autos, que por vezes nesses processos faz perícia médica para saber se é urgente, se não é, da necessidade ou não dos procedimentos. Então, com base no artigo 300 do CPC, que diz que as tutelas são deferidas quando tem a probabilidade do direito, o perigo do dano e o resultado útil do processo, entende-se que nesse caso não estão presentes esses requisitos que ensejariam a concessão dessa tutela. Outro ponto que gostaria de se destacar é que, nesse caso, houve a instauração de uma junta médica diante da solicitação da parte agravada. E, quanto a este ponto, há uma resolução, a resolução 424 de 2017, que lá dispõe que sempre que houver divergência entre a solicitação do médico e a operadora, abre essa possibilidade de instaurar essa junta médica para dirimir essa divergência. E, nesse caso, foi o que ocorreu. O primeiro ponto que se destaca, então, é a legalidade da instauração dessa junta médica. O segundo ponto que se destaca é que essa junta médica ela não não tem caráter unilateral, como, às vezes, a parte contrária coloca que é posto. Que é posta de forma unilateral. Então, não é de forma unilateral, o beneficiário é comunicado, o assistente do beneficiário é comunicado, e, nesse caso, a junta médica entendeu pelo deferimento parcial da solicitação do agravado, né? Entendeu que os procedimentos foram pedidos em duplicidade, e ainda que os materiais, alguns poderiam ser substituídos, sem prejuízo ao êxito dos procedimentos. Então, tudo o que era necessário à beneficiária foi deferido. E essa postura é para se resguardar de solicitações onerosas e desnecessárias, até para permitir o equilíbrio contratual. Então, apenas repisando esses pontos principais, é que reitera os termos do recurso e pede a modificação da decisão de primeiro grau, excelências.
De acordo com o resultado aqui, conhece e nega provimento ao recurso. Nos termos do autorrelator, está a unanimidade em funcionar-se a comparecer da nona Procuradoria de Justiça. Não é isso, doutor Ricardo? Exatamente, senhor presidente. É isso mesmo. O 256 foi solicitada a retirada de pauta. Isso. O advogado está presente. Mas ele pediu a retirada de pauta, não é isso, doutor Ricardo? Foi retirada de pauta. Pronto. Então, fica para a próxima sessão, não é isso, Foi retirado de pauta ou adiado? Foi retirado, não dá para passar para a próxima, não. Tá? Não, foi retirado de pauta. Será incluído ainda, desculpe. Apelação 508-570-80-93-2017. Apelante Maria Felisberta da Costa. E apelado Cofan. A advogada está presente, advogado? Doutor Flávio Moura Nunes de Vasconcelos. Não está presente, senhor. Está julgado, então, na sequência, apelação civil, 258, apelação civil 0801-00153-2021. Apelante, BP Promotora de Vendas Limitada. E apelado, Maria de Lourdes da Silva. Advogada, doutora Graziela Abreu, Nazário, está presente? Não está. Está julgado, então. 259, apelação civil 08177-2656-2020. Apelante Francisco Leocardo da Silva e Policardo. Advogado está presente, advogada? Doutora Maria Emília? Não está presente, excelência. Está julgado, então. 260, apelação civil 08-49-529-91-2019. Apelante José Areis Trindade da Silva e Policardo. Apelado. O advogado, é o mesmo advogado. Mesma advogada, não está presente, né? Não está presente. Então está julgado. Na sequência, 261, apelação civil 08-18-795-89-2021. Apelante Maria das Graças Pereira de Oliveira e apelado Plano Invest, Administração e Serviço Limitada. Doutora Maria Emília, também não está presente? Não está. Não está? Não está presente, excelência. Está julgado. 262, agravo de instrumento 08-13-472-71-2021. Agravante, apivida, assistência médica. E agravada Terezinha Cristina Batista. Advogada, doutora Cibele Mendes Batista. Está presente? Não está presente, excelência. Está julgado. Na sequência, 263, agravo de instrumento 08-13-253-58-2021. Também agravante, apivida. E agravada Ana Patrícia Alves Batista. Advogada doutora Cibele Mendes Batista, não está, né? Não. Não está julgada. Na sequência, 264, apelação civil 08-49. Licença, excelência. Esse tem impedimento, né? Qual? Esse tem impedimento, precisa de... 264? É, precisa de um convocado, né? É, então vai ficar, né? Aguardando aí. É. Ele pode votar, não é? No sistema e votar. O advogado está presente? Deixa eu ver. Doutor, então vamos esperar o doutor Ibanez chegar, viu? Doutor Igor está presente, não é isso? Está. 264, doutor, vamos aguardar então a presença do Ibanez. 265, apelação civil 08-15-776-80-2018. APEC, é apelante. Apelada, Fátima Irene Pereira Lima. O advogado é Paulo de Souza Coutinho. Está presente? Está presente. Paulo. Tem o nome dele aqui, Paulo de Souza Coutinho. Desculpe, excelência, porque cortou o sinal. Qual o número da pauta, excelência? É o 265. Doutor, 266. Não sei se é o mesmo assunto, talvez seja, não? Doutor Paulo, está ouvindo? Tá, não. Está parado o sistema dele aí. Passa para o outro, Cornélio, depois a gente volta. Doutor Paulo? A gente volta, Cornélio, depois. Está falhando lá a internet dele. Certo. 267, então. Apelação 08-09-775-45-2019. Apelante Claro e apelado Estado do Rio Grande do Norte. Doutor Felipe Renault, está presente?
Não, não está presente. Está julgado. 268. Agravo de instrumento 08-00-39206-2022. Apelando, agravante, Eliel Rodrigues, marido da Vitória da Silva, e agravado, Batel Administradora Limitada. Chada Andara Monteiro de Melo Costa, advogada, está presente? Não está presente. Está julgado. O 269, apelação CIO 08-63-616-18-2020. Ok, excelente, bom dia. R... MFG e apelado HJFDA. É, eu acho que agora tem instrumentação oral pelas duas partes, não é isso? Isso, excelente. Também. Doutor André, qual o número desse? Qual o número desse, Cornélio? É o 269. Doutor André, está com a palavra. Perfeito. Bom dia, excelente. Depois do doutor Hugo, não é isso? Exato. Perfeito. Bom dia a todos. Vou ser breve aqui nos cumprimentos iniciais. Cumprimento a todos, a pessoa do desembargador Cornélio, presidente da Câmara, e também na pessoa da doutora Procuradora de Justiça, doutora Lourdes Azevedo. Demais servidores, colegas advogados presentes. Então, sendo muito breve, objetivo, indireto aqui ao ponto central, né, aos pontos centrais de divergência, na origem, isso aqui trata de um processo de divórcio que tem uma celeuma quanto à partilha de bens. Né? Tive a oportunidade de despachar com Vossas Excelências, distribuir memoriais também, e o ponto central, né, de divergência aqui em relação à sentença é que essa sentença, Excelências, ela antecipou os efeitos de um regime de bens. Temos bastante atenção em relação a essa questão. A sentença, ela antecipou os efeitos do regime de bens de um casamento. As partes casaram em 2016, né, ficaram casadas e separaram-se de fato no ano de 2018, e no ano de 2014, antes do casamento, portanto, adquiriram um imóvel, né? E para a aquisição desse imóvel, deram o valor de sinal de R$ 355 mil, sendo R$ 200 mil inicialmente aportados pelo ora apelado e R$ 155 mil aportados pela aqui apelante. Entretanto, Excelências, entre 2014 e 2016, volto a frisar, não existia regime de bens. E o juiz de piso, o juiz sentenciante, estabeleceu que condena a autora a pagar ao réu os valores despendidos em conjunto pelo casal para aquisição do bem imóvel, presumindo a contribuição conjunta de ambos, desde o sinal de pagamento. Então, essa é a grande questão aqui. Não existe presunção de aquisição conjunta de patrimônio quando não existe regime de bens vigente. Sobretudo em um regime de comunhão parcial, que foi aqueles que eles adotaram. Entre 2014 e 2016, Excelências, nós precisamos naturalmente, e isso é muito claro, aplicar as regras do direito das obrigações. Ou seja, vai haver uma apuração na liquidação de sentença de crédito e débito. O que efetivamente a parte A aportou e o que efetivamente a parte B aportou. Essa é a primeira questão. A partir do momento que eu reformo a sentença, e é a nossa pretensão, para que não exista presunção de aquisição de patrimônio comum num período onde não existe casamento, nem tampouco união estável, que é entre 14 e 16, as partes são declaradamente nesse período namorados ou até noivos, mas não convivem em união estável, não eram casados, eu não posso aplicar presunção. Não aplicando presunção, naturalmente, é necessário que agora, em sede de liquidação, ou mesmo na reforma, no acórdão a ser proferido, eu faça referência naturalmente a como será apurado esses valores entre 2014 e 2016, com base justamente naquilo que efetivamente cada um deles aportou. Né? Porque aqui, Excelências, há um detalhe. Na hora que eu retiro de questão essa presunção do esforço comum, eu passo a analisar um outro aspecto por via de consequência. Né? É que fique muito claro, não poderia, com toda a vênia, a sentença antecipar os efeitos de um casamento. Os efeitos patrimoniais, aplicar direito patrimonial de família
onde não existia casamento nem união estável. Isso é o primeiro ponto que a sentença merece o seu devido reparo. Pelo fato do juiz sentenciante ter se acostado nessa suposta presunção de aquisição comum num período onde não existia casamento nem estável, ele não se debruçou, excelências, sobre como os valores foram pagos. Ele não se debruçou sobre como e quem efetivamente pagou o quê, porque ele entendeu pela presunção. Então, na hora que eu afasto a ideia da presunção, eu necessariamente preciso, para entregar justiça às partes que aqui estão e evitar enriquecimento sem causa de uma parte em detrimento da outra, para que a partilha seja o mais justa possível, e aqui é matemática, eu preciso naturalmente entrar em como cada um pagou e o que pagou. E aí eu passo a essa análise. Quando, lá em 2014, o apelado aportou recurso seu no valor de R$200 mil para aquisição do patrimônio, poucos dias depois, ele já recebeu de volta, está aqui apelante, o valor de R$40 mil, conforme se percebe aí do ID 13-17-68-26. 13-17-68-26. Ele recebeu dela um cheque nominal à sua pessoa no valor de R$40 mil. Então, desconsiderar que o apelado recebeu de volta, nesse primeiro momento, R$40 mil dos 200 que aportou, quando eu estou ali entre 14 e 16, analisando a questão sobre o prisma do direito das obrigações, é endossar ou permitir, com toda a vênia, enriquecimento sem causa do apelado nesse particular. Isso é uma primeira observação. Mais à frente, já em 2017, no curso da relação conjugal, no ID 13-17-68-27, 13-17-68-27, página 13, foi feita uma operação de compra e venda de um imóvel dos genitores da apelante. Esse imóvel situado em João Pessoa foi vendido conforme contrato, pelo valor de R$850 mil. E o pai, o genitor, fez a doação desses valores, R$ 425 mil para a apelante, R$ 425 mil para o seu irmão, como antecipação de legítima, permitida pela legislação. Doação com caráter de antecipação de legítima. Quem operacionalizou essa compra e venda, por ser pessoa à época de confiança da família, foi o próprio apelado, munido de instrumento público de procuração, o apelado que é advogado, conhecedor do direito imobiliário, assim se colocou em suas defesas, e na inicial também foi feita referência a isso. Ele operacionalizou essa venda, recebeu o valor do comprador e transferiu as importâncias para os filhos do proprietário do imóvel. Porém, ao transferir o valor alusivo, e aí está nesse D que eu fiz referência, 13-17-68-27, página 13. Ao transferir o valor para a hora apelante, ao invés de passar os R$ 425 mil, reteve R$ 100 mil e repassou R$ 325 mil. A alegação dele é que o negócio não foi feito pelos R$ 850 mil. Não há outra alegação. Não há alegação de que aquilo foi honorário, de que aquilo foi intermediação por comissão, mas sim que o negócio foi feito por valor menor. Todavia, o contrato assinado carrega consigo a cifra de R$ 850 mil. Então, se eu somar essas diferenças, R$ 40 mil do cheque repassado uma semana depois do aporte dos 200 mil, mais os R$ 100 mil que o apelado reteve na negociação, eu já tenho aí R$ 140 mil. E volto a frisar, se eu desconsidero a presunção, a situação que beira, digamos assim, uma discrepância, uma incongruência jurídica de antecipar regime de bens para um período que não tem casamento. Se eu extirpo isso naturalmente da sentença, eu tenho que incursionar, excelências,
Eu preciso incursionar enquanto cada um efetivamente pagou ou recebeu de volta. E isso está nos autos. O juiz de piso não entrou nesse mérito, repito, porque ele entendeu pela presunção que não se aplica ao caso com toda a vênia. Mais adiante, um outro detalhe, já parto para ultimar aqui minha fala. Mais adiante, durante o relacionamento conjugal, 355 mil foram dados de entrada, vossas excelências lembram, e 300 mil foi financiado junto à instituição financeira. Desses 300 mil reais, em 2017, tão logo recebeu esse aporte do pai, essa doação, esse valor, muito embora não tenha recebido ele na íntegra, como eu já disse aqui, do apelado, a apelante pegou 200 mil reais e aportou como redução do seu saldo devedor. 200 mil reais. E desde o momento em que se teve a oportunidade de falar nos autos, foi dito ao juízo de primeiro grau que isso aí caracterizava naturalmente um ponto de exclusão da comunhão no regime de comunhão parcial. Porque está previsto claramente no artigo 1659, inciso 2 do Código Civil, que há exclusão dos bens adquiridos com produto de relações jurídicas anteriores, no caso aqui de uma doação do pai para a sua filha, ora apelante. E essa questão também deve ser considerada, porque ela está consignada e comprovada nos autos, no ID 1317-6827 e 1317-6824, página 2. 1317-6824, página 2. Então, além dessa questão inicial de extirpar essa presunção de aquisição comum no momento anterior ao casamento, eu preciso, volto a frisar, incursionar no quanto cada um efetivamente pagou e o que realmente não entra na comunhão, sob pena de permitir a uma das partes ter um enriquecimento desmedido em detrimento da outra, o que não é jamais aplicação de justiça ao caso. Então, são essas questões. Tão logo eu possa suplantar essa ideia de que não há presunção de aquisição comum no namoro, no noivado que seja, entre 2014 e 2016, eu preciso agora saber quanto cada um pagou. E aí fica muito claro para nós aqui, da defesa, do apelante, que uma vez provida essa apelação para extirpar essa ideia da presunção, volta o processo agora para a fase de liquidação, apurar crédito e débito. Como o juiz de piso já havia determinado fazê-lo da forma que ele inicialmente dispôs na sentença. Então, excelência, pedindo vênia por eventual ultrapassar do tempo, são esses os argumentos da apelante pedindo, Vossa Excelência, aplicação de justiça ao caso concreto, provendo a apelação. Muito obrigado pela atenção. Bom dia a todos. Estão me ouvindo bem? Perfeitamente, doutor. Eu gostaria de cumprimentar a todos os desembargadores, em nome do desembargador Cornélio, membros do Ministério Público e demais participantes da sessão. Vou tentar ser sucinto, por saber, tá certo, da extensão da sessão. Tá certo? Eu até, para quebrar o clima, eu vou dizer, eu sou o advogado que está advogando em causa própria e aquele advogado talvez perca um apartamento por causa do cachorro. Então, basicamente, o que eu estou pedindo, tá certo, é a manutenção da decisão de primeiro grau, por achar que ela não foi assim, a mais justa dentro dos meus pedidos. Certo? Não atingiu todos os pedidos, mas o que foi que o juízo de piso verificou? Né? Que foi inequívoco a minha participação na compra do imóvel. Certo? Então, esse imóvel foi adquirido em 2014, quando nós éramos já noivos e já tínhamos uma vida em comum. Inclusive, em 2014, eu dei um apartamento que eu tinha quitado como sinal e passei a residir, tá certo, nesse imóvel junto com Roberta. Ela ficava alternando entre a residência nessa casa, tá certo, e a residência na mãe, porque nós fizemos uma reforma que gastamos mais de 600 mil reais. Então, a casa foi comprada por 600 mil e em reforma foi gasto mais de 600 mil reais. Infelizmente, na separação, eu saí da casa e não tive acesso aos recibos dessa reforma, porque foram,
tá certo? Retirados da minha posse, tá certo? Então, assim, se fosse fazer a liquidação de sentença, além dos valores de financiamento, tinha todo um valor de reforma que foi despendido, mas durante a instrução foi visto por testemunhas que eu não tive mais acesso às provas. E essa decisão, queira ou não queira, ela dividia em 50%, por verificar que ambas as partes participaram, tá certo? Da aquisição e da reforma. Então, eu me contive com essa sentença e não apelei. E o que eu estou pedindo aos desembargadores, como forma de justiça, é a manutenção da decisão do primeiro grau. Quanto a essa questão do ponto do imóvel, né, para você ter ideia, ele foi colocado em imposto de renda por mim, pela senhora Roberta, como participante dos dois, tá certo? Desde 2014, tá certo? O juízo de piso viu que em todas as provas testemunhais, tanto das testemunhas por mim arroladas, quanto pelas testemunhas arroladas pela própria senhora Roberta, tá? Todos falaram que eu tinha um apartamento quitado e esse apartamento foi o início das minhas contribuições. Então, o juiz viu que era inequívoca a minha participação. Não houve presunção. O nobre advogado pegou um trecho da sentença, mas em vários outros trechos de sentença, o juiz fala que foi inequívoca a participação e que não dava para mensurar equitativamente, tá certo? Como seria, tá certo? E fez uma divisão de 50% dos valores contribuídos da compra até o divórcio. Os valores que foram após o divórcio, tá certo? E os valores anterior à compra, nenhum entrou. Quanto a essa questão desse imóvel de 2017, em 2017 a casa já estava quitada, tá certo? E o valor de venda, conforme não contrato de promessa de compra e venda que foi juntado pelas partes, mas pela escritura pública juntada também nos autos pela parte, tá certo? Foi de 325 mil. E a senhora Roberta também declarou no imposto de renda, tá certo? E fez toda a declaração de ganho de capital, tá certo? Do imóvel recebido pelo pai por 325 mil reais. Então, assim, uma promessa de compra e venda não concretizada não significa que entrou 425 mil, que eu me apropriei de 100 mil reais, tá certo? E se durante a constância do casamento esse valor tivesse sido utilizado, tá certo? Com alguma outra coisa que não fosse a finalidade da casa, tá certo? Seria perfeitamente plausível. Mas o valor, conforme o imposto de renda da senhora Roberta e conforme o documento de escritura pública juntado no documento, foi 325. Então, assim, foram detalhes utilizados inicialmente na contestação. Não foi nem falado desse meu apartamento, nem da compra, simplesmente divórcio e não citar o apartamento. Esse apartamento só entrou em contestação, né? Aí depois, como defesa, tá certo? Eles quiseram dizer que 40 mil foram antecipados a mim, tá certo? Um cheque de 40 mil que ela juntou foi uma parte do recurso utilizado na reforma que, mais uma vez, eu digo. Nós gastamos mais de 600 mil. É uma casa em Petrópolis que foi derrubada do piso ao teto, tá certo? Para satisfazer as exigências de um arquiteto contratado pela parte. Então, assim, foi um imóvel comprado por 600 mil reais, mais de 600 mil gastado, toda a reforma, eu participei com grande parte do recurso e isso não está sendo levado em conta. E hoje, tá certo? O que eu tenho direito é apenas 50% do valor pago no financiamento, tá certo? Então, assim, como eu acredito, quero que acabe essa celeuma, quero que acabe o processo e que eu tenha parte do meu direito atendido, tá certo? Eu não apelei e peço os desembargadores, como forma de justiça, tá certo? Que seja mantida a decisão do primeiro grau, né? Porque retornar ao primeiro grau para essa apuração está muito conveniente para a senhora Roberta. Ela ficou com a casa, está ficando com os aluguéis. Eu saí de lá 3 anos, nem minhas coisas pessoais eu consegui pegar, tá certo? E coisas fruto do casamento. E hoje eu estou aguardando, tá certo? Até a chave em reserva do meu carro ficou presa lá. Então, assim, não queria aqui ficar desabafando problemas, né? E acredito que em sede de execução de sentença eu tenha parte do meu direito adquirido, tá certo? Peço desculpa se me excedi no tempo também, tá certo? Cumprimento a todos e espero justiça. Muito obrigado. Doutor Ricardo, com a palavra. Senhor presidente, bem rapidamente, a matéria aqui é agitada no recurso, e eu vou me reportar exclusivamente ao que foi objeto de debate na tribuna. O advogado que interpôs o recurso afirma que, na verdade, o juiz mal andou, o juiz de primeiro grau, na medida em que teria antecipado o regime de bens quando para a época que não havia matrimônio. Eu quero explicitar ao advogado que, na verdade, ainda que o argumento em tese seja interessante,
Na verdade, eu não percebo que tenha ocorrido isso quando da prolação da sentença recorrida. Porquanto, como ele bem disse, a sentença tem o papel, assume o papel de individualizar o valor patrimonial que merece ser resguardado por ocasião da divisão, da partilha. E o que o juiz fez foi tão somente reconhecer que a parte recorrida teria aportado um valor específico para a aquisição do imóvel. E esse valor, evidentemente, ele resultou da alienação da venda de um bem pessoal pertencente ao recorrido. Então, na verdade, aquilo que o advogado se refere à necessidade de posteriormente liquidar a sentença foi facilitado pelo julgamento quando ele considerou o valor líquido de R$200 mil como um valor que deve ser considerado para fins de divisão patrimonial. O outro ponto, para ser agora mais direto, é de que seria necessário reconhecer, ainda que se reconhecesse que esse valor deveria ser considerado, deveria se proceder a um decote, em virtude do recorrido ter recebido outros valores alusivos a uma antecipação de legítima, que teria sido objeto de uma iniciativa do pai da então esposa dele, assim como também de um valor de R$40 mil. Ora, nós sabemos que essas alegações elas necessitam de produção de prova. Nenhum juízo possui bola de cristal, com devido respeito, com devido recato, que a argumentação trazida pelo advogado merece da parte deste relator, mas nenhum juízo possui essa condição de previsibilidade acerca da origem desses valores. São matérias, de fato, que precisam de comprovação. Eu não posso deduzir montantes de um quantitativo maior sem saber a origem desses valores. Esses valores podem ter origem plurima, diversa. E, em instância revisora, nós não temos a competência para levar em consideração certas afirmações que são desprovidas de comprovação devida. Portanto, com base nessa argumentação e sendo absolutamente dialético em relação ao que o advogado trouxe à tribuna, eu estou conhecendo da apelação interposta, mas provendo apenas, e aí em acréscimo, por considerar um valor distinto do valor que foi avaliado anteriormente, que revelava o montante de R$ 655 mil, que seria o valor da venda do imóvel, porquanto há um parecer, há um laudo de avaliação, juntado inclusive pelo próprio recorrido, que diz que o valor atual é de 600 mil, em virtude da depreciação do imóvel. Então, considerando essa pequena diferença, eu estou provendo o apelo só para ajustar esse montante. Mas, no mais, eu reconheço tudo o que foi decidido na sentença como digno de ser mantido por este julgamento em segunda instância. Estou conhecendo o recurso e provendo parcialmente apenas em relação a essa pequena diferença pecuniária. É como voto, senhor presidente. Doutor Osmar Cláudio Santana, de vista. Senhor presidente, eu não votei ainda e há essa tendência, mas eu gostaria de saber o seguinte. O doutor Ricardo pode me esclarecer. Pois não. Vossa Excelência está dando provimento para que o apelado receba 30,53% do preço da avaliação do bem. Quanto era antes? É porque o valor anterior, desembargador, era de R$ 655 mil. E existe um laudo com identificação aqui, tem até o número, apontando que esse valor sofreu uma depreciação, caiu para 600 mil, em razão do tempo, né? O imóvel ele vai, aos poucos, perdendo valor de mercado. Foi só por essa razão. E também, Vossa Excelência, acresce 50% do valor das parcelas adimplidas a tipo de financiamento do período compreendido entre o advento do vínculo matrimonial até a separação de fato. Essa incontroversamente ocorrida em 6 de 5 de 18. Isso. É porque houve concorrência dos dois durante o casamento para o financiamento, né? Para o pagamento do financiamento. Mas então, isso, esse entendimento de Vossa Excelência, eu não estou com a sentença aqui, inova na sentença em quê? Não é que inove na sentença, Eduardo. É porque eu estou separando os montantes. Aquilo que correspondeu ao financiamento tem que ser de igual parte, porque
porque mas, os dois eram casados. Mas pelo que eu estou entendendo... Foi não. O apelado é o senhor Hugo, é o advogado? Isso, senhor. Eu podia esclarecer. Porque aí chama atenção o fato de um casal comprar um imóvel em conjunto. Quer dizer, havia uma relação maior do que uma amizade, presumivelmente, não é? Presumivelmente. Eu não estou aqui comprando as afirmações das partes como se todas fossem... são as verdades das partes, não é? Como se diz na dialética do direito. Então, eu vou pedir realmente vista para ver essa documentação que está anexada para me trazer na próxima sessão ou videoconferência. Perfeito. Tá certo. Eu vou aguardar o voto do doutor Cláudio Santos. Eu queria retornar aqui ao doutor... Pelo processo, doutor Paulo Coutinho. Doutor presidente, desembargador Cornélio. Olá, doutor Gílio. Eu fui convocado para o julgamento de uma ampliação de coro. Se Vossa Excelência pudesse me dar preferência, que eu tenho um compromisso. Eu, inclusive, antecipei a minha chegada, né? Se for possível. Se não for, não tem problema. Desembargador Ibanez está presente? Estou presente. Pronto. Gente. Poderemos fazer. Então, desembargador Cláudio Santos. Desembargador Cláudio Santos, pede vista e depois eu... Prefiro o voto. Quê? Vamos para a ampliação de coro. Eu sei, né? É o 26. Desembargador Vigílio só participa num, não é, desembargador? É o 26. Eu liguei suspeição. Você passa a presidência, desembargador Cláudio Santos, então. Para o 26, desembargador Cláudio Santos. O 26 tem o voto desembargador. Aqui diz o seguinte. Após o voto, é o seguinte, apelação civil 01-21-262-04-2013. Apelante Plante Minas S.A. e apelado Supermercado Queiroz. E diz o seguinte, após o voto do relator, conhecendo e julgando desprovido o recurso, acompanhado pelo juiz convocado de Cartinô, e o voto visto divergente do desembargador Cláudio Santos, foi determinada a convocação de outros julgadores. Desembargador Cláudio Santos está com a presidência, eu repasso. Como vota o doutor Vigílio? O advogado Vigílio. Está presente. Parece que vai ter sustentação oral, né? Vai ter sustentação oral? Sim. Então, Vossa Excelência, se puder focar no principal, nós agradecemos. Uma palavra, doutor. Bom dia, excelência. Excelentíssimo senhor desembargador relator, demais julgadores, representantes do Ministério Público, colegas que acompanham. Eu estou insistindo nessa apelação, excelência, porque eu não consegui, neste caso, dimensionar o que aconteceu nesse processo para que a decisão inicial do magistrado, que reconheceu em nível de antecipação de tutela a verossimilhança da situação, pudesse ter mudado de tal forma que o juiz, na sentença, julgasse improcedente a ação. E explico rapidamente, né? Nós juntamos com a inicial uma notificação judicial ID 307-83-279, conclamando o supermercado Queiroz a transferir o bem, o veículo que comprou da minha cliente. Anexei no ID 307-83-310 a nota fiscal de venda do veículo que a nossa cliente, a empresa Coteminas, vendeu para a empresa supermercado Queiroz. Anexei no ID 307-83-366 o recibo de pagamento. Quer dizer, o supermercado Queiroz deu o recibo de que recebeu o bem, né, e nos pagou por essa transação. Vamos em frente. Né? Juntei no ID 307-83-366 também a autorização de transferência do veículo firmada pela empresa, e ele teria que ser transferido dentro de 30 dias na forma da lei, e não fez. Juntei o ID 307-83-310, mandado de notificação e certificação de oficial de justiça, comprovando a plena ciência do supermercado Queiroz quanto à notificação.
No ID 307-83-347, tem a decisão antecipatória da tutela. Não é que ela é absoluta, nós sabemos. É uma decisão precária. Mas o juiz decidiu enxergando a verossimilhança das alegações. E volta a insistir, não aconteceu nada superveniente que pudesse dar para a máxima vênia mudar essa realidade no processo. Aí nós tivemos uma decisão interlocutória, endossando a realidade expressa na nota fiscal no ID 307-83-385. Agora eu chego nesta corte. Houve um agravo de instrumento, e em sede de decisão do agravo de instrumento, esse mesmo tribunal negou o pleito de suspensividade que o supermercado Queiroz queria com relação à decisão do juiz de primeira instância, por entender tal qual o juízo que havia verossimilhança nas alegações. Né? Está no ID 307-83-385. E, por último, que eu acho muito peculiar, eu atravessei uma petição com um ofício da Polícia Rodoviária Federal, dizendo e apelando no sentido de que fosse intimado o supermercado Queiroz para retirar o veículo numa barreira, num posto policial da PRF, intimando o supermercado Queiroz, ID 307-83-399. Em suma, nobres desembargadores, a empresa insiste nessa apelação porque entende que não houve mudança no status quo e não consegue compreender, respeitando, evidentemente, o livre convencimento motivado do magistrado de primeira instância para ter havido essa reviravolta que houve no processo e, no final, ter sido julgado improcedente a ação. A empresa vendeu há anos esse veículo para o supermercado Queiroz, que anda pelo limbo aí, sem ter sido transferido, que se encontrou e que argumentou de toda maneira no processo de que não foi verdade, mas os fatos, as provas da máxima vênia estão no processo. Né? Então, eu estou me escudando naquela velha premissa, naquele brocardo latino, dá-me os fatos que te daria o direito, no meu modesto entender, eles estão postos no processo e penso que há ambiente para vossas excelências reformar, sim, a sentença nesse sentido, porque esse é um caso peculiar, não é? Não se está aqui se aventurando, muito pelo contrário, está se mostrando uma realidade que causou constrangimento à minha cliente e tem causado até hoje. Por essas razões, a Coteminas, através desse advogado, pede a reforma do julgado conforme os termos apresentados. Muito obrigado pela atenção. Essa questão é que a Coteminas vendeu uma Kombi para o supermercado Queiroz, o supermercado Queiroz não transferiu. É isso? É porque esse processo está há muito tempo aqui, doutor Gil. E o que a Coteminas quer é que transfira para deixar de receber multa, deixar de receber apreensões, pode também provocar danos a terceiros, até homicídios e reparações eventuais, e a obrigação do supermercado, no meu entendimento, é transferir para a propriedade dela. A Coteminas diz que foi paga, não é isso? O fato não é esse, doutor? Exatamente. Porque Vossa Excelência falou tanto em nome de ID aqui, que realmente me confundiu um pouco. Novidade do processo. Mas o fato é esse. Como vota pela ordem, quem está votando primeiro é o desembargador Vigílio? Desembargador Ibanez. Desembargador, eu sou por antiguidade, desembargador Cláudio. Pois então, dando a palavra a Vossa Excelência para votar. Muito obrigado. Eu quero pedir vênia, Vossa Excelência, e vou com todas as vênias, repito e recato, como disse o colega Ricardo Tinoco há pouco, eu estava assistindo a sua sustentação, não é? E eu vou acompanhar o eminente relator, desembargador Expedito Ferreira de Souza, não é? Pedindo todas as vênias. Embargador Ibanez. Concordo com o voto do relator. Por maioria, manteve a sentença. Devolvo a presidência, Vossa Excelência, desembargador Cornélio. Ok. Muito obrigado. Embargador Cornélio. Era só essa participação, muito obrigado. Eu peço licença, Vossa Excelência, para me retirar. Está autorizado. E obrigado por ter vindo. Muito obrigado. Um abraço a todos os colegas aí. Um abraço. Agora, processo número 21, apelação CIVO 08-02-735-75-2020, apelante Maria da Silva Nascimento e apelado Clara S.A.
após o voto do relator, conhecendo e dando passeio ao provimento do recurso, acompanhado pelo vereador Espedito Ferreira e o voto divergente do juiz convocado Ricardo Tinoco, que vota pelo desprovimento do recurso. Foi determinada a convocação de outros julgadores. Tem alguma ostentação, Jaqueline? Tem, doutor Marlon, mas não está presente aqui na lista. Doutor Marlon, não está presente? Está presente. Se não me engano, ele estava presente. Doutor Marlon. Cícero. Adriano da Silva. Está com a palavra, doutor. Excelência, na verdade, esse cara, eu estou por dois processos de relatoria do doutor Expedito, de Márcia, Maria Cristina e Maria Ceci Ribeiro. Mas vamos nesse, doutor. Ele esse não é caso... esse, não. Não é esse, não, é outro. Então, como voto... Está faltando voto de... do Ibanez somente. Concordo com o voto do relator. Então, por maioria, conhece da parcela provimento do recurso. Né? Tá ok, até daqui a pouco. Na sequência, o 281, apelação 5085-06375, apelante Diógenes Baizanes e o apelado Ritz. Properto Investimentos Imobiliários. Bom dia, excelência. Estou presente. Qual o número da pauta? 281. Após o voto do relator, conhecendo do apelo e dando-lhe provimento, e os votos divergentes para a dor com a melhor, já cartimou, que vota pelo desprovimento do recurso e a manutenção da sentença. Recorrido. Está faltando. Excelência, presente aqui. Está o quê, doutor? Pois não, está com a palavra. Opa. Primeiramente, bom dia, cumprimentando o senhor, excelentíssimo senhor desembargador Cornélio, presidente da Câmara, que está presidindo a sessão, em nome do qual eu cumprimento os demais, e demais colegas advogados e serventuários da Justiça. Vou atendendo aqui ao pedido de vossas excelências, vou ser bem breve, mas a questão, a controvérsia em si, que estabeleceu a divergência no julgamento inicial, ela se refere à existência de uma cláusula de arbitragem no negócio jurídico que foi celebrado entre as partes, entre o senhor Georges, que é a parte apelante, e a parte apelada, a empresa Ritz. Na sentença de primeiro grau, foi reconhecido como fato incontroverso a existência dessa cláusula e não foi alegado por parte da parte apelante, parte autora, nenhuma questão que infirmasse a aplicação da lei de arbitragem ou então a existência da própria cláusula de arbitragem em si, mas tão somente a questão de que a cláusula em si ela não seria aplicável ao caso porque existiriam cláusulas, outras cláusulas previstas neste contrato em que estaria reconhecida a competência concorrente da jurisdição estatal em que pese ser para situações bem específicas, até como a própria lei de arbitragem permite. O voto da divergência do desembargador, levantada pelo desembargador convocado Ricardo Tinoco, a questão principal que foi suscitada para manter a sentença foi justamente a aplicação da jurisprudência, que já é pacífica, histórica e dominante, do próprio STJ a respeito da matéria, em que qualquer tipo de discussão relativa à validade, existência e eficácia de cláusula de arbitragem, ela tem que ser precedentemente levada ao juízo arbitral para que possa, então, ser analisada numa eventual ação anulatória perante o judiciário a respeito do pronunciamento do juízo arbitral sobre a matéria. E, no caso, com o próprio confessado pela parte autora, ora apelante, a parte autora não provocou o juízo arbitral, preferiu propor uma ação judicial para discutir questões relativas a esse contrato e, acertadamente, doutor Fábio Filgueira, analisando a questão em sede de saneamento, reconheceu que a jurisdição arbitral não poderia ser negligenciada e que, na verdade, a ação deveria ser extinta sem resolução de mérito, porque
a competência do juízo arbitral neste caso, reconhecida como existente, como válida e como eficaz, deveria prevalecer sobre eventual foro concorrente que fosse atribuído à jurisdição estatal. Então, na verdade, excelências, o meu ponto é basicamente ratificar o posicionamento do doutor Ricardo no sentido de manter a jurisprudência deste tribunal também. Há vários precedentes deste tribunal também que reconhecem a prevalência da jurisdição arbitral e, sobretudo, como uma forma de garantir a coerência da jurisprudência, de realmente manter um posicionamento que hoje prevalece no Brasil como um todo, de que não se pode a parte que reconheceu a autonomia de forma autônoma e espontânea a jurisdição arbitral como foro competente, tentar se furtar dessa competência, da necessidade de observar essa cláusula arbitral para tentar, de alguma forma, manipular a escolha das partes e negligenciar o que foi previsto no contrato e o que é garantido de forma soberana pela legislação hoje brasileira, pela lei de arbitragem. Então, excelência, vou encerrar, vou pedir que seja mantida, de fato, a divergência inaugurada pelo doutor Ricardo e acompanhada pelo desembargador Cornélio, no sentido de dar desprovimento ao recurso e de manter a sentença de primeiro grau em todos os seus fundamentos, sobretudo em relação à coerência que a sentença apresenta, tanto em relação a precedentes deste Tribunal de Justiça, como, sobretudo, em relação a dezenas e dezenas de precedentes do STJ a respeito da questão. Então, senhor presidente, é como eu sustento e peço, nesse sentido, a manutenção da sentença e desprovimento do recurso. Agradeço desde já a oportunidade e a atenção novamente. Alguma consideração, desembargador? Sim, sim. Tem advogado da outra parte, não? Acho que não, né, Jaqueline? Bom, o meu voto, nesse caso, é um voto absolutamente técnico, jurídico, naturalmente, que se trata de uma questão processual. As partes dizem, conforme está nos IDs do voto, entre parênteses, esse contrato deve ser regulado e interpretado em conformidade com as leis do Brasil. As partes por este meio votam em caráter revogado pela jurisdição não exclusiva de Macaíba, no Rio Grande do Norte. No ID seguinte, o 17, item 20, diz: esse contrato deve ser regulado e interpretado em conformidade com as leis do Brasil. As partes por este meio votam em caráter revogado pela jurisdição não exclusiva de Extremóis, no Rio Grande do Norte. No item 24, resolução de disputas, diz o contrato seguinte: as partes acordam primeiro em submeter quaisquer litígios que possam ter a mediação em Singapura por resolução e caso e mesma não seja satisfatória, então cada parte por este meio submete de forma irrevogável quaisquer disputa à jurisdição exclusiva do Tribunal Comercial Internacional de Singapura e tal sentença ou ordem pela SIC será final e vinculante. Porém, isso não vai significar que a jurisdição dos tribunais de Singapura ou Brasil ficará inaplicável quando necessário na lei. De maneira que o artigo CPC 22, inciso 3, diz o seguinte: em que as partes expressa ou tacitamente se submeterem à jurisdição nacional. De maneira que eu entendo que esse dispositivo do contrato se subsumem à norma do artigo 22.3 do Código de Processo Civil. Então, em homenagem no artigo 25 do Código de Processo Civil, ainda diz: não compete à autoridade judiciária brasileira processamento de mediação quando houver cláusula de eleição do foro exclusivo estrangeiro em contrato internacional arguída pelo réu na contestação. Então, eu aqui, sinteticamente, diante da anuência das partes contratadas com relação à atribuição de competência do juízo de Macaíba e ou Extremóis para solucionar qualquer contenda por vetor existente, em homenagem ao princípio da inafastabilidade da jurisdição, reconheço a configuração da competência. Do Cláudio. Congelou. A internet. Está desconectado.
Pois não. Excelência já votou pela acompanhando a divergência, não é isso? Pois é. É 281, né? É o 281. Pelo que estou vendo aqui, Vossa Excelência confirmou. Quer dizer, votou acompanhando a divergência. Eu queria só confirmar. Senhor presidente, caiu aqui mesmo. Ah, né? Caiu, caiu. Está caindo aqui normalmente, mas é a argumentação que eu estava exatamente concluindo. É, reconheço a configuração da competência concorrente, de modo que a competência da justiça pública na hipótese vertente, conforme externado. Era só, senhor presidente. Doutor Expedito, confirma o voto na divergência ou não? Confirmo, excelência. Pronto, só do Ibanez, comporta. Concordo com a divergência. Pronto, então. É, o resultado vota pelo desprovimento do recurso e a manutenção da sentença recorrida. É ficando decidido lá do Cláudio Santos. E o relator. Não. Está do expedito. É o doutor Ricardo, eu acho, né? É isso, doutor Ricardo? Ricardo. É isso mesmo. Né? Obrigado, excelência. Está uma boa sessão. Presidente, meu processo de número 23. Fiz o pedido de sustentação oral e eu estava aguardando o julgamento ampliado. Também. Nós estamos aqui ampliação de julgamento, Vossa Excelência. Eu não sei se esse processo é o... Vossa Excelência se enquadra aqui, já que a Aline deve explicar, Vossa Excelência, viu? Nós estamos nos processos exclusivamente com ampliação de julgamento. É, o próximo é o 22, depois é o dele. De ampliação de julgamento? É, depois é o dele. O dele é o 23. 23, certo. Então, não, o próximo será agora relativo ao Babel Expedito. 22, apelação civil 00-30-385-76-2012. Apelar Cátia, Maria, Bode, Ribeiro e outros. E apelar deixado do Rio Grande do Norte. Após o voto do relator, conhecendo e julgando parcialmente provido o apelo, e os votos parcialmente divergentes do juiz convocado Ricardo Tinoco e Cornélio Alves, apenas quanto... aos honorários advocatícios, entendendo razoável e proporcional a quantia de R$8.000. É, tem alguém inscrito? Doutor Diego, vai fazer a sustentação? Está presente. Diogo Bezerra Couto. Estou aqui, excelência. Está com a palavra, doutor. Bom, sem tomar muito tempo de vossas excelências, cumprimento o presidente, doutor Cornélio, através do qual... estendo aos demais desembargadores, representantes do Ministério Público e colegas advogados. O cerne da questão é a aplicação do Código de Processo Civil de 2015, haja vista que a sentença ora recorrida foi proferida no dia 6/6/2021. O juízo de primeiro grau, ele, ao fixar os honorários sucumbenciais, entendeu que seria aplicável o Código de Processo Civil anterior, haja vista que havia proferido uma sentença anterior que foi substituída pela sentença proferida no ano de 2021. Doutores e embargadores, a questão é muito simples. Deve-se aplicar o tempus regit acto, que está... expressamente consignado no artigo 1046 do Código de Processo Civil 2015. Desta forma, tendo ocorrido a modificação substancial da decisão, aplica-se também, por força do 1008 do Código de Processo Civil, né? A nova sentença, ora recorrida, ela foi substituta da anterior. E aí, deveria se observar os limites obrigatórios do artigo 85 do Código de Processo Civil, que foi, inclusive, recentemente, tema 1076 pelo STJ, que foi julgado no dia 16 de março, agora recente, em que veda expressamente o julgamento, a fixação de honorários, por equidade. Quando é possível se mensurar o proveito econômico da parte ou, assim não sendo, fixar sobre o valor da causa. No caso dos autos, houve a extinção de uma execução fiscal com claro e objetivo proveito econômico aos ora apelantes.
A fixação dos honorários sucumbenciais desta forma deve, obrigatoriamente, ser fixado sobre esse montante, o valor do proveito econômico obtido com a procedência da exceção de pré-executividade ajuizada. Exceção esta que passou 9 anos para ser julgado, o que atesta que não é um processo simples, não é uma situação de fácil deslinde. O advogado vos fala, acompanha 10 anos o processo, atuou com total zelo, o processo em si é de considerável vulto, possui uma natureza e uma importância, portanto, acentuados. O valor do débito poderia, inclusive, levar a empresa, os seus sócios, ora apelantes, à falência, caso não tivesse êxito, já que não havia condições de pagar o valor que estava sendo indevidamente cobrado pelo fisco. E aí o magistrado de primeiro grau simplesmente fixou em um valor irrisório, não valorizando o trabalho que foi despendido, ao revés do próprio dispositivo legal que deve obrigatoriamente ser aplicado, né? E, a nosso ver, a sentença há que ser recorrida. Faço ainda uma ressalva de que, apesar do voto vencido do relator, desembargador expedito, ele não ter observado a disposição no artigo 85, que fixa entre o mínimo de 10% e o máximo de 20% sobre proveito econômico, chegou bem próximo. Eu faço um apelo a vossas excelências para que se atenham a esse limite mínimo de 10% sobre proveito econômico, sob pena de estar incorrendo em desrespeito ao artigo 85 do Código de Processo Civil, seus parágrafos 2º e 3º, bem como ao tema 1076 do STJ. É como faço minha sustentação, sem tomar mais tempo. Agradeço pela oportunidade. Obrigado. Meu voto é pela aplicação dos 10% sobre o valor resultante. Valor atual, resultante do benefício. Senador Ibanez. Concordo com a divergência. A divergência, então, ficou. A maioria, eu, desembargador Tinoco e desembargador Ibanez. Fixando de R$ 8 mil os honorários. Oito? Oito mil. Mas no voto não é 20? Mas é, compra 8. Esse voto não é 20, não, desembargador? Tá. Mas sim, mas é divergente. O 20 mil era de expedito, né? Então, não altera a relatoria, porque é só em relação ao valor, fica com o expedito, a relatoria. Presidente, pela ordem, por gentileza, o processo de ordem 251 de relatoria do desembargador expedito, ele será julgado, por favor? Provavelmente. É a sala extra. Está grande, viu? Pela ordem, eu acho que o processo 280 pularam, poderiam verificar que não, eu vi. Não, porque não chegou lá ainda. Não chegou lá ainda, doutora. Está longe ainda, viu? Está claro, mas... Na sequência, apelação civil 23-08-14-834-19-2016. Apelado do município de Natal e apelado Liga de Ensino do Rio Grande do Norte. O advogado inscrito, doutor Manuel Cipriano, está presente, não é isso, doutor? Exatamente. Após o voto do relator, conhecendo e julgando parcialmente o recurso de apelação, fixando o valor dos honorários vocatícios é devido ao patrono da parte autora no valor de 30 mil. Acompanhado pelo indicado de novo, que voto parcialmente divergente do desembargador Cornélio Alves, que fixa o valor de 20 mil. Uma palavra, doutor. Excelentes. Cumprimento a todos. Excelentíssimo desembargador expedito, na pessoa de quem cumprimento os demais presentes, os demais desembargadores que acompanham essa egrégia turma. A discussão é simples, é basicamente a mesma, a anterior a essa, que discutia a fixação dos honorários advocatícios. A gente teve aqui, na sentada de julgamento, no dia 8 de março, foi julgado o procedente, mas houve uma divergência contra os honorários. Só que no dia 16 de março, uma semana após o julgamento desse caso, o STJ fixou o tema de repercussão geral do 1076, que disciplinou que
os honorários advocatícios devem ser fixados com base no proveito econômico da causa. Tendo visto que a causa tem proveito econômico certo, e não é ínfimo ou irrisório, que autorizaria em tese a aplicação da equidade, dos honorários por equidades, requer, então, que seja aplicado o tema de repercussão geral de 1076 do STJ, e considerando o parágrafo 1º do artigo 941, que diz que os relatores podem mudar o voto até o final do julgamento, requer que esses nobres julgadores se dignem a observar o que foi fixado pelo STJ no tema 1067, para fixar os honorários advocatícios com base no valor da causa. Basicamente, são essas razões. Pede deferimento, excelência. Doutor Cláudio, com voto? Minha posição é com esse tema do STJ, que há bom tempo veio tratar desse assunto, porque na realidade os advogados passam muito tempo e quando ganham uma causa boa, aí vem o magistrado aí diminui os honorários do advogado, rapaz, que vive com tanta dificuldade nessa crise. Então eu estabeleço 10%, porque não vou estabelecer 20%, que eu achei muito, mas 10% é o meu voto, sempre. Advogado Ibanez? Concordo com a divergência. Sou eu? Só tenho o meu voto, Badu? É. Tá certo. Nesse caso aqui, vai ficar prevalecendo. Tem dois votos, com R$30.000. Dois com 20 e um com 10%. E 10% dá quanto? Relator. Se tiver, a explicação é boa, mas vou dar uma olhada aqui. 10% dá... R$200.000, eu acho, são isso. 200.000? Eu voto nos 10% com o tema 176. 1076 do STJ. Olha, eu estou tentando ver o valor da causa, mas o sistema está fora. O PJ está fora do ano. O valor da dívida anulada é de 2.500.000. O valor da causa, o valor da causa. O valor do proveito hoje, não tem mais valor da causa, faz 10 anos, né? O valor do proveito econômico, que é a dívida anulada, 2.574.560 reais. Doutor Cláudio Santos, Vossa Excelência está vencido, aí tem como aderir uma das duas teses ou não? Quais são os valores? Um é 20 e 30. Não. Se for 100, eu adiro. Mas eu acho que isso a gente está fazendo favor à parte aí, sem base legal. O código é claro, no artigo 35, máxima vênia, os que divergem. Vador Ibanez, mas eu voto 10%. Já Vossa Excelência me acompanhou. Vossa Excelência se incomoda, se eu me incomodo, passar para os 30 mil, eu comprar os 30 mil? Estou de acordo. Estou de acordo. Eu vou para os 30 mil, então. Eu concordo. Vossa Excelência também vai para os 30 mil? Também, concordo. Também. Pronto, resolvido. Então fica a maioria vencidos, Barrador Cláudio. Na sequência, o 24. Apelação CIO 08-40-301-58-2020. Apelante Ismael Fernando Martins de Lima. E apelado Clara S.A. Relatores Valdez Pereira Ferreira, vice-convocado Ricardo Tinoco e Cornélio Alves. Após o voto do relator, conhecendo o julgado provido o apelo, acompanhado pelo juiz convocado de Catinopo, e o voto parcialmente divergente do Cornelio Alves, dando parcial provimento ao apelo apenas para arbitrar os honorários submissiais em R$ 800,00 e serem rateados em 50% por cada parte, ficando suspensa de lado a cobrança quanto ao demandado, por ser beneficiário da carta judiciária. O advogado está presente, doutor Mauro Adriano da Silva. Não, está presente a Tanara. Tanara Fernandes Rodrigues, cadastrada para sustentação oral. Confirma, Jaqueline. Eu apenas pretendia ter conhecimento do resultado do julgamento, é um julgamento alongado e não vou desistir da sustentação. Pois não. Qual é o número desse desembargador, Colégio? É o 24. 24. Jaqueline, congelou. Jaqueline, congelou também a imagem? Ismael Fernando Martins de Lima. Sim, Tanara Rodrigues pela Claro, que está presente. Doutora,
Mas, pelo que está constando aqui, Vossa Excelência não está inscrita. Não se inscreveu. Quer saber só o resultado, desembargador Cornélio. Ele quer saber o resultado, né? Está certo. Sim. Então, está faltando o voto. Desembargador Cláudio Santos. Um voto, desembargador Cláudio Santos. Acompanhando Vossa Excelência. E o desembargador Ibanez. Esse é o 26. 24. Concordo com a divergência. Não está dando para ser o provimento. Fixados honorários de R$ 800. Vai ser rateado 50% para cada parte, ficando suspensa a agilidade da cobrança quanto ao demandante, porque ele é beneficiado da justiça gratuita. Ok? A sequência, okay. 25. Apelação Chiva 08-00474-22-2021. Apelado Lívia Medeiros. Apelado Banco Bradesco. Doutora Graziela Abreu Nazário está presente. Então, o 25, após o voto do relator, conhecendo o apelo, é para no mérito desprovido. Jogaram desprovido, né? E os votos divergentes do juiz convocado de Cartinoco pelo provimento do recurso, fixando a indenização por dano morais no valor de R$ 3.000 e determinando a repetição do indébito seja realizada em dobro. E o voto divergente do desembargador Cornélio Alves foi determinada a convocação de outros desembargadores. Doutor Cláudio Santos, com voto. Senhor presidente, acompanho o relator. Acompanho o relator. Desembargador Ibanez. Concordo com o relator. Pronto. Então, conhecendo o apelo, e no mérito julga desprovido, né? Sim. Ok, por maioria. Na sequência, o 26. Apelação civil 01-21-262-04-2013. Esse já foi julgado. Esse foi julgado. O 27, apelação civil 00-246-19-2006. Apelado João Fernando Dantas. E apelado Zacarias Dantas de Oliveira. Após o voto do relator, conhecendo e denegando o provimento ao apelo, acompanhado pelo juiz convocado de Cartinoco, e o voto divergente para o Cláudio Santos. Foi determinada a convocação de outros jogadores. Os advogados estão presentes? Estamos sim, excelência. Estou, excelência. Estou presente. Quem fala para o João Dantas? João Fernando Dantas. O apelante está representado por Guedes Araújo Pereira de Andrade. Pronto. Está com a palavra, doutor. Nobre desembargador presidente, nobres desembargadores, colegas advogados, em quem, em nome de todos, nós saudamos todos. Excelências, o ponto X da questão é um contrato de arrendamento onde foi celebrado por um agricultor, uma pessoa que lutou todas as vidas suas em prol dessa terra que estava nua. Mas, excelência, o ponto X que nós descobrimos nesse processo, que foi ventilado em três momentos ao longo do processo, é o Instituto da Revelia. Revelia, ou seja, a tão falada contumácia do apelado, do tocante à lei 9.800. Essa revelia, como é questão de ordem pública, pode ser suscitada a qualquer tempo, pode ser levantada em qualquer momento. E nós levantamos isso como questão de ordem pública, inclusive apelamos aqui com relação aos votos que já foram proferidos com base no parágrafo 2º do artigo que fala do julgamento estendido, do julgamento alongado, para que os desembargadores revejam isso. E por que essa revelia, excelências? Porque a parte contrária, apesar de citada, juntou a sua peça de resposta, a sua contestação, no tempo. Naquele tempo ainda por fax. E tinham 5 dias para juntar os originais, com base na 9.800, e quedou-se inerte. Isso aí está provado, evidenciado,
constatado nos autos, devidamente elencado e demonstrado a vossas excelências. Revel por não obediência aos 5 dias da 9.800, que daria os 5 dias para se juntar. Então, a revelia é fato, quanto mais que nós, como questão de ordem pública, estamos suscitando nesse momento. No mérito, excelência, nós também invocamos os seguintes pontos. O juiz de piso, juiz de primeiro grau, se limitou com todas as vênias a dizer que não houve comprovação do contrato de arrendamento. Sob nosso juízo, na verdade, existiu várias e várias provas, tanto documentais, como testemunhais, como contrato de banco e como declaração de rendeiro. O juízo de base invoca em sua sentença que o contrato é apócrifo, não estava assinado. Mas, na verdade, naquele tempo, 2006, nós estamos falando do processo de 2006, onde houve esse contrato de arrendamento, o banco fornecia apenas a via do apelante sem assinatura. Mas nós tivemos o cuidado, a cautela e a transparência de carimbarmos e autenticarmos. E diga-se, mesmo sendo revel a parte contrária, contestou e não impugnou em nenhum momento esse documento. Da mesma forma no contrato de arrendamento, da mesma forma nos demais documentos juntados e colacionados. E por último, excelência, na audiência de instrução e julgamentos, só foram ouvidas as testemunhas do apelante. Por que, excelência? Porque, novamente, a parte contrária, com todas as vênias, quedou-se em extemporaneamente, em intempestivamente, juntar um rol de testemunhas. E isso aí nós combatemos e o juízo de primeiro grau entendeu que realmente não era o momento, porque já estava ultrapassado o momento de arrolar testemunhas. Por esses argumentos, excelência, sucintamente, atendendo ao apelo de vossa excelência no sentido de ser rápido, objetivo e eficaz, nós levantamos na preliminar a revelia com base no 9.800 que não juntaram os 5 dias, conclamamos os 2 votos que foram favoráveis à manutenção da sentença, a rever o seu posicionamento diante dessa revelia por questão de ordem pública, e no mérito mostramos que o contrato de arrendamento realmente existiu, devido às provas, devido às testemunhas, devido aos documentos, em nenhum momento combatidos, impugnados, nem quanto à autenticidade, nem quanto ao conteúdo. Por esse motivo, excelência, nós entendemos que o tratamento deve ser dado diversamente do juízo de piso, porque o contrato de arrendamento está aprovado, mais ainda, diante da revelia e diante dos argumentos demonstrados, provados e devidamente evidenciados nos autos. Esse é o nosso apelo, essa é a nossa sustentação e nós agradecemos a atenção de todos. Muito obrigado, Ricardo, pela brevidade. E uma palavra o advogado outra parte. Excelência, aqui quem fala é Anesiano Oliveira. Ramos de Oliveira, não é isso, doutor? Isso. Está com a palavra. Meus cumprimentos a todos nesse início do mês de maio. E provavelmente este é o processo mais antigo que vossas excelências têm para julgar ouro. Ele data de 2006, portanto, há quase 16 anos. Ele tramita no Poder Judiciário e só recentemente chegou a essa Corte de Justiça. Nossos cumprimentos iniciais a todos os desembargadores, à Procuradora de Justiça, aos colegas do advogado. A nossa manifestação é no sentido de que vossas excelências possam verificar um caso de ordem pública, como disse o colega, mas num outro sentido. Esse processo não deve ser, esse recurso de apelação, sequer conhecido. Por quê? Porque a parte apelante não juntou o preparo. Requeremos justiça gratuita,
Nós impugnamos e comprovamos que a situação financeira do apelante mudou de uma forma bem significativa diante de um acordo milionário que ele fez de uma terra que vale mais de R$1 milhão na cidade de Jardim de Piranhas. E, embora a juíza convocada, a relatora, a doutora Berenice Capuchu, tenha dado um despacho já nessa corte, determinando que a outra parte, a parte apelante, juntasse documentos e comprovasse o porquê de ainda merecer a concessão de justiça gratuita, ela não conseguiu comprovar, ela que eu digo a parte apelante, o porquê de ainda ser merecedora de tal graça do Poder Judiciário. E aí essa situação de ordem pública ainda está pendente de análise por vossas excelências, e a nossa manifestação preliminar é de que este recurso ele sequer seja conhecido por ausência de preparo da parte apelante. Eu faço essa primeira manifestação a vossas excelências. Com relação ao mérito, não há muito o que discutir, excelências. A parte apelante, ela levou ao menos 3 não ao longo desses quase 16 anos do juízo de piso. Ela requereu por 2 vezes uma tutela antecipada de retenção do imóvel. O juízo de piso entendeu por indeferir, por ausência de provas. Não existe contrato de arrendamento neste processo. Não existe contrato de arrendamento. Há um documento, a única prova que poderia se dizer que é material é apócrifa, conforme bem disse o juízo sentenciante, e testemunhas que foram levadas à audiência de instrução no juízo, no sentido próprio magistrado, não conseguiram sequer evidenciar que havia contrato ou que houvesse realização de benfeitorias nessa terra que o apelante deseja ver-se indenizado. Então, um outro sentido que o magistrado bem coloca, eu repito, por 14 anos o juízo de piso se debruçou sobre esses autos e julgou a causa improcedente, e nós sustentamos de que essa sentença deve ser mantida e o recurso improvido, se o mérito vier a ser julgado. E o juízo de piso ainda sustentou que não há prova nos autos nem do arrendamento, nem de que qualquer benfeitoria tivesse a aquiescência, a concordância do de cujos, ou seja, do verdadeiro posseiro proprietário da terra. Então, sem maiores delongas, nós voltamos e agora já concluímos, é requerer que vossas excelências façam justiça, sim, que é dar a cada um o que é seu, na célebre dicção de Upiano, no sentido de não conhecer o recurso, por ele ser flagrantemente por falta de preparo, e no mérito, acaso venham a conhecer do recurso, que o recurso seja julgado improvido em atenção à ausência de provas de contrato de arrendamento, de aquiescência do senhor proprietário e posseiro, e como bem disse o juízo, não existem provas sequer de que este arrendamento tenha acontecido. Muito obrigado e boa justiça para todos nós. Baldo Expedito, alguma palavra, Baldo? Não, mas é uma tensa, né? Mas é que tem essas preliminares aí de falta de preparo de recurso e também de revelia. O que você faz? Rejeita? Eu rejeito todas elas, senhor. Todas elas? E... essa questão de preparo teria que ser verificada, né? Mas ele já verificou, eu acho que ele já verificou. Ele está dizendo que ele admitiu o recurso, né? Badu Ibanez, como vota, Badu? Estou concordando com o relator. Então fica uma nova alteração, né? Fica. O maioria pode conhecer, provavelmente, o apelo, mas tem um voto relator.
Embargador Cornélio. Pois não. Tem algum processo aí que eu devo integrar necessariamente? Porque eu tenho acesso ao seu processo. Hein? Tem. Agora não faltam muito, não, embargador. Se puder aguentar um pouquinho. Aí eu deixei o embargador esperar todos para o final, que Vossa Excelência vai embora. Aí. Pronto, aí. Ali. Tá certo? Se você puder aguentar mais um pouquinho. Inclusive, botar os processos na terceira Câmara, para poder ainda atender lá um. Na sequência agora, o Henrique e... Desembargador Cornélio, pela ordem. Pois não. Presidente, eu gostaria de me certificar, porque eu não estou conseguindo comunicação com Jaqueline, porque eu fui intimado para o julgamento do agravo 081-2618 de 2021 e a apelação civil 081-3107. Em conferência na ordem da pauta, esses dois processos da monta do desembargador expedito não estão inclusos. Eu quero saber se eu estou procurando de forma errônea, que eu acredito que não, se eles foram retirados de pauta. Não Jaqueline, para não atrasar, Jaqueline, responda. Doutor Bruno, tem duas pautas. Olha, tem duas pautas, Tem duas pautas hoje. O senhor pode estar olhando em uma e ele está na outra. Essa que nós estamos a julgar agora são os com ampliação de cota, que foi convocado para isso. A outra, eu não participo. Tem uma ou outra que é só desembargador expedito, relator. Então deve estar em dúvida. Então. Perfeito. Obrigado, excelência. Desculpa por interromper. Na sequência, o 28 aí, Jaqueline. É 08-49-27-73-2020. Apelado Maria do Socorro Dias e apelado Banco BMG. Após o voto do relator, conhecendo, julgando, desprovido do apelo, acompanhado do Cornélio Alves e o voto divergente do juiz focado de Cartinô, para dar provimento para seu recurso, subsistindo a contratação como se empréstimo pessoal consignado fosse. O doutor Everton está presente? Não está presente, excelência. Está faltando o voto do Cláudio Santos. Está acompanhando. Acompanhando quem? O relator? Estou acompanhando o relator. Embargador Ibanez, com voto? Também concordo com o relator. Pronto. Esse é o jogo desprovido do AP. Na sequência, o 37, apelação CIV 08-05-551-10-2011. Apelantar Autoônibus Santa Maria, Transporte e Turismo Limitado, Empresa de Transporte Nacional da Conceição, Reunido de Transportes Urbano Limitado, Transflow, e Transportes Guanabara, Aviação Rio Grande. E apelado do município de Natal. Após o voto do relator, rejeitando a preliminar e nulidade da sentença, e no mérito, conhecendo e negando provimento da apelação civil, acompanhada pelo desembargador Cláudio Santos, e o voto divergente do desembargador Expedito Ferreira. Foi determinada a convocação. Quem fala? O Vladimir Soares Capistrano. Estou aqui, senhor presidente. Não falava, doutor. Senhor presidente, eu falo pelas apelantes, as empresas de uso de Natal. Certo? Sem questão sintética, trata-se de uma ação que visa indenização por déficit tarifário. São várias ações que tramitam aqui na Comarca de Natal sobre esse tema, e um delas é este processo. Esse processo foi ajuizado em 2011 e refere-se às tarifas dos anos de 2006 a 2011. Na inicial, excelência, qual a inicial, excelência? Foi apresentado pelas empresas autoras uma planilha tarifária com o cálculo que as empresas consideravam correto para cada um daqueles anos. E também foi requerido pelas empresas, na inicial, a realização de perícia judicial. Foi expressamente requerido já na inicial para que o perito do juiz analisasse as planilhas tarifárias e afirmasse qual seria o valor devido em cada um daqueles exercícios, 2006 e 2011. Quando da contestação, o município do Natal, ele não impugnou a planilha apresentada pelas empresas na inicial. Limitou-se a fazer argumentações jurídicas, sem, no entanto, ir ao detalhe da prova. E também não apresentou uma outra planilha que entendesse como correta. Por ocasião da réplica à contestação, as empresas refutaram os argumentos jurídicos e destacaram que a prova produzida com a inicial não foi impugnada pelo município réu. E reiteraram o pedido de produção de prova pericial. Mas, como pedido subsidiário, afirmaram que se já houvesse um juízo de procedência em razão da prova não impugnada, que julgasse antecipadamente ali com a prova que constava dos autos. Posteriormente a isso, porque a tramitação desse processo demorou muito tempo, entre a réplica e o julgamento passou
passaram-se vários anos, mas posteriormente a isso, o município, as empresas de ônibus apresentaram nova petição, em que, além da reunião de processos, reafirmam a necessidade de realização de perícia judicial para que fosse encontrado o valor das tarifas de cada um daqueles exercícios anuais. No entanto, excelências, quando da prolação da sentença, e aqui eu destaco que a sentença foi prolatada num daqueles mutirões de cumprimento de metas judiciais, não foi pelo juiz titular da vara, o juiz de primeiro grau, ele, sem analisar os pedidos de perícia judicial, ele julga improcedente a ação, sob o argumento, e isso está posto na sentença, excelências, de que não há comprovação do efetivo prejuízo e do rompimento do equilíbrio econômico-financeiro do contrato. Ou seja, o juízo de primeiro grau julga improcedente a ação sob o argumento de que a parte autora não comprovou o prejuízo que alega ter tido. E, no entanto, o juiz de primeiro grau não deferiu, sequer analisou, na verdade, o pedido de produção de prova pericial, que seria a prova essencial para demonstrar a existência ou não do efetivo prejuízo, como foi requerido na inicial, na réplica como pedido principal e na petição, na última manifestação das autoras, nos autos, antes da sentença. Dessa sentença foram opostos embargos de declaração pelas autoras, destacando justamente esse ponto da necessidade da produção de prova pericial. No entanto, esses embargos foram rejeitados sob o argumento genérico de que tentavam rediscutir a matéria tratada na sentença, ou seja, de que não haveria omissão. Em razões de recurso de apelação, excelência, as autoras voltam a esse tema da nulidade da sentença, da existência de cerceamento de defesa, porque a prova que foi requerida desde a inicial e reafirmada em duas outras oportunidades em que as partes se manifestaram nos autos, não foi sequer analisada pelo juízo de primeiro grau. E no voto do primeiro julgamento deste processo, na assentada em que se afirmou a divergência, o doutor relator, desembargador Cornélio, ele refuta esse ponto sob o argumento justamente lá do pedido subsidiário da réplica à contestação, nos memoriais que foram distribuídos pelo município, mas que os pedidos de produção de prova pericial foram todos reafirmados nas várias manifestações que as autoras fizeram nos autos ao longo da tramitação na primeira instância. Então, excelências, assim uma pedido de prova que não foi analisado pelo juiz de primeiro grau, assim uma prova não impugnada pelo réu, que não foi considerada no juiz de primeiro grau para fins de procedência de ação, e a afirmação do juiz de primeiro grau de que o déficit tarifário não foi comprovado nos autos. Conduta essa que é, inclusive, incoerente com a não análise do pedido de realização de prova pericial. Por último, excelências, é de destacar que foi julgado em 2021 por esta mesma primeira Câmara Civil, também em julgamento por turma ampliada, a apelação civil 00362785 de 2008, também da relatoria do desembargador Cornélio Alves, e no julgamento daquele processo, esta mesma Câmara deliberou por maioria, vencido o desembargador Cornélio, pela anulação da sentença da mesma terceira vara da Fazenda Pública de Natal, também por cerceamento de defesa, porque naquele outro processo também não foi oportunizada a realização de prova pericial que foi requerida pelas partes, pela parte autora, desde o início da demanda. Naquela ocasião, do julgamento da apelação civil 36.175, formaram a maioria, os desembargadores Expedito Ferreira, Cláudio Santos, Amaury Moura e a desembargadora Judith Nunes, no sentido da anulação da sentença por cerceamento de defesa e devolução dos autos ao primeiro grau de jurisdição para que fosse aberta a instrução processual com a realização da perícia judicial que foi requerida pelas partes. Então, excelência, além dos argumentos jurídicos já postos, tanto nas razões de apelação quanto nos memoriais que foram distribuídos para vossas excelências e agora reafirmado nesta sustentação oral, requerem as apelantes a aplicação da mesma solução jurídica da apelação civil 36.275, com a anulação da sentença de primeiro grau por cerceamento de defesa e a devolução dos autos ao primeiro grau de jurisdição para que seja determinada a realização da prova pericial
requerida pelas autoras desde a petição inicial. É o requerimento que reitera a vossas excelências. Obrigado pela atenção de todos. Olá. Obrigado, doutor. Eu vi que o desembargador, doutor Ricardo Tinoco, modificou o voto, não é isso? Isso. Senhor presidente, posso esclarecer em menos de um minuto? Na verdade, eu fiz a leitura atenta do voto de divergência do desembargador Expedito e me convenceu o fato de que o pedido que foi formulado em réplica, ele, na verdade, foi um pedido alternativo. Foi para a hipótese de que, se houvesse o convencimento do juiz de primeiro grau quanto à suficiência das provas documentais, a parte abriria mão do pedido de prova pericial. Mas, na verdade, isso, como eu disse há pouco, representa um pedido alternativo. A parte não estava abdicando, pelo menos foi assim que eu entendi com a devida vênia, do pedido original de produção de prova. Portanto, eu vou acompanhar a divergência com essa justificativa. Do expedito, que tem o voto divergente. Excelência, desmesso sentido o voto. Pedindo a nulidade da decisão de primeiro grau, determinando na interação dos autos de primeiro grau a relação de prova pericial. Desembargador Cláudio Santos, confirma o voto ou vai mudar, desembargador Cláudio Santos? Eu estou divergindo aqui, já registrei o voto. Mudou também. Desembargador Ibanez. É no sentido de anular e apurar, né? Agora você modificou o voto. Exatamente. Desembargador Ibanez. Concordo com a divergência e enxergo uma semelhança deste processo com o de número 5, que também discute a nulidade do processo por cerceamento de defesa. Então, como está em julgamento o 37, meu voto é concordando com a divergência e aguardo o julgamento do processo número 5 para oportunamente me manifestar sobre ele. Então, aqui é cataclonado e nulidade da sentença, não é isso? Desembargador, só um esclarecimento. Se não me engano, o número 5 foi adiado para a sessão do dia 17, não é isso? Então, eu fico vencendo nessa parte. Foi acatada, preliminar e nulidade de sentença, determinando o retorno dos autos para realização da perícia. É isso? Quem fica o relator? Quem é o Valdir Banis? Cláudio Santos, é isso? O relator, desembargador Cláudio Santos. Aproveitando a presença do Ibanez, vamos voltar lá para a pauta, para o 264. Tem a participação de vossa excelência, desembargador. Perfeito. Apelação civil 08491216-2020. Apelante Sidney Augusto da Cruz Costa. E apelada espacial de desenvolvimento imobiliário limitada. O advogado Dr. Igor Silva de Medeiros. Estou presente, desembargador. Está com a palavra, doutor. Senhor presidente, ainda tem processo com a minha... Tem poucos, viu? Se puder esperar um pouquinho mais, a gente resolve. Porque esse, por exemplo, eu não voto, né? Não, esse não. Mas não dos outros votos. É porque eu estou aproveitando a presença do Ibanez, é o último. Pois não, pode, doutor Igor. Ilustres desembargadores, senhor presidente da primeira Câmara, desembargador Cornélio Alves, desembargador Ibanez, desembargador Ricardo Tinoco, desembargador Expedito. Trata-se de uma apelação cível promovida contra Sidney Augusto da Cruz, contra Delphi Construções S.A., espólio de Moacir Maia e Violeta Botelho Maia. Trata-se de uma... O cerne da questão é uma ação de adjudicação compulsória, na qual o apelante Sidney adquiriu um apartamento lá no edifício São Martin, através de um contrato de particular de promessa de compra e venda da Delphi Engenharia, à época. Realizou o pagamento de todas as parcelas e, quando pediu para fazer a escritura pública, mesmo diante de carta de quitação, autorização de escritura pública, o terceiro ofício de notas negou a escritura pública, alegando que quedaria da anuência do Moacir Maia para cumprir a escritura pública. E aí foi impetrada a ação de adjudicação compulsória, comprovando todos os itens formais.
A sentença do doutor Nilson julgou um procedente alegando que, por um imóvel estar localizado numa zona de enfiteuse, em que o município de Natal teria o direito de cobrar o laudêmio, não poderia se ter o deferimento da adjudicação compulsória. Em que pese a própria sentença, ele destacar no item 60.57.03, destacou o seguinte trecho: assim, tomando por base todos esses dados, não encontro óbice para que a autora possa promover a escritura do bem adjudicando para seu nome, uma vez que somente pendente de autorização judicial para tal. Mas, em razão da enfiteuse, ele entendia que não era possível ser deferido a adjudicação compulsória. Estamos diante de um conflito de conceitos. A propriedade plena e a propriedade útil, o domínio pleno e o domínio útil, está em conflito. O apelante não está pedindo o domínio pleno, ele não está tentando invadir a propriedade plena de todos os imóveis específicos. Ele apenas pede que seja transferida a propriedade que ele adquiriu, que é a propriedade útil, aquela que a Delphi Engenharia detém lá na matrícula do imóvel, e não a propriedade plena. Em razão disso, entendemos que a enfiteuse ela deve ser respeitada com o pagamento do laudêmio no momento em que a adjudicação for levada a registro no terceiro ofício de notas, quando assim ele enviará para o município de Natal tanto o ofício para o pagamento do FII quanto para o próprio laudêmio, assim como foi pedido lá na petição inicial. Então, excelência, chegando à conclusão, pedimos que seja deferido, seja julgado procedente a apelação, por ser uma causa madura, para julgar procedente a adjudicação compulsória com expedição de carta de adjudicação em favor de Sidney Augusto. Da mesma forma, para garantir a isonomia, porque no processo comprovamos que a senhora Maria Augusta da Fonseca Costa, também na semana vara cível da lavra do doutor Nilson, ela teve deferido a adjudicação compulsória naquele mesmo apartamento, naquele mesmo prédio. Então, por isonomia, pedimos que seja julgado procedente. São esses os destaques. Muito obrigado. Oi, não, doutor Ricardo. Se quiser, eu faço algum esclarecimento, mas estou aqui à disposição. Acho que o doutor Ibanez já viu aí que está mandado. Conhecendo, negando o provimento, o voto do relator, né? Perfeito. Eu divido do voto do relator. Eu entendo que o terreno foreiro, o terreno do objeto de enfiteuse, permite a adjudicação compulsória, sim, do domínio útil. Não pode do domínio pleno, porque o município tem o domínio próprio nos casos de terreno foreiro. Mas a relação contratual entre as partes está fundada na compra e venda do domínio útil. O não cumprimento, a recusa ou a impossibilidade de o promitente vendedor outorgar a escritura pública é uma relação entre particulares que discute domínio útil. E é exatamente a hipótese em que o Código autoriza a adjudicação compulsória. Não feito isto, aí sim nós teríamos que discutir de outra forma, porque o município tem apenas o interesse de cobrar o laudêmio, como o Estado tem o interesse de cobrar o imposto de transmissão na transferência de bens inter vivos. O interesse de agir está presente, a meu ver, e permite a continuidade da demanda para verificar se a parte preenche os requisitos, cumpriu o pactuado no contrato de promessa, quitou o valor ajustado
e houve a recusa injustificada de otorgar a escritura. O advogado em sustentação faz o apelo para o julgamento nesta corte, já julgamento de mérito. Dá provimento ao recurso e considerar confirmador e julgar mérito. Em primeiro momento, eu admito o interesse de agir. Não tenho certeza se não examinei o processo todo para verificar se a parte demandada foi devidamente citada, porque se não tivesse sido citada, não poderíamos julgar o mérito na forma do artigo 1013. Mas, em primeiro momento, eu voto por prover o recurso para admitir a continuidade da ação e reconhecer o interesse de agir. Em segundo momento, se essa relação estiver formada, em primeiro grau, aí sim poderíamos analisar e julgar métodos, mas nesse votando pelo provimento do recurso a admitir, reconhecer o interesse de agir e admitir o prosseguimento da ação. Doutor Ricardo, fazer um esclarecimento? Isso, senhor presidente, bem rapidamente, primeiro, em homenagem à excelente fundamentação oferecida por Badu Ibanez, que sempre nos traz muitas luzes e um imenso grau de compreensão a respeito da temática. O detalhe é que, no caso concreto, senhor presidente, eu acrescento um fundamento que precisa ser registrado aqui no momento. É o fato de que a municipalidade, para que houvesse a aquisição, a transferência do domínio útil, o município também teria, a meu ver, que participar da relação processual, já que, em sendo domínio útil, uma decorrência do domínio pleno, não ficaria a depender exclusivamente da iniciativa dos particulares a transferência desse domínio útil. Em outras palavras, o domínio útil ele é uma consequência do domínio pleno. Portanto, não fica ao alvedrio das pessoas, dos particulares, dispor sobre algo que o município é quem, em primeiro plano, pode determinar, na medida em que é precária a transferência do domínio útil sem a participação do município. Eu penso, inclusive, que esse argumento ele assume mais relevo do que propriamente o fato da ação de adjudicação compulsória não ser a via processual adequada. Mas eu também somo esse argumento a mais, já que, inclusive, há decisões aqui, inclusive da lavra de Vossa Excelência, do Bardo Cornélio, como relator, numa apelação civil que identifico aqui também no voto, que caminha nessa mesma direção, entendendo que a adjudicação compulsória ela não é a via adequada para a transferência do domínio útil. Então, com base nesses dois fundamentos, eu vou pedindo a máxima vênia do Bardo Ibanez, que é bem sabedor da admiração que eu tenho por ele, os excelentes votos que profere, eu vou manter meu voto com base nesses dois fundamentos. Então, com maioria, nega provimento ao recurso, né? Fica aguardando aí a extensão. Pois não, Bardo Ibanez? Eu não posso perder a oportunidade de debater com o doutor Ricardo, porque é um momento para eu aprender as sábias lições dele. Mas eu gostaria de nesse tema, acrescentar um argumento também, doutor Ricardo, é que, por exemplo, na escritura pública de compra e venda de domínio útil, o município não intervém, apenas cobra o laudêmio. A regra da Enfiteus diz que o senhorio direto tem a preferência pela aquisição do imóvel. E se não se manifestar, se não manifestar essa preferência, cobrará o laudêmio. Na hipótese de judicialização, de adjudicação compulsória, quando o município é notificado para cobrar o laudêmio, ele pode manifestar a preferência pela aquisição do domínio útil. E aí, sim, a preferência é dele. O particular não pode opor-se a isso. Se ele não manifestar essa preferência, aí, sim, ele cobra o laudêmio. Mas ele não ele não intervém na ação de adjudicação compulsória, como também não intervém na escrituração direta, se não houvesse a recusa do promitente vendedor na formalização do negócio jurídico, na escritura pública de compra e venda, o município não intervém, porque ele só
a oportunidade de ele manifestar o interesse é quando ele é notificado para recolher o laudêmico. O valor, se eu me permite, Vossa Excelência me permite um pequeno acréscimo, é porque não há prova nos autos sequer de que o município foi notificado. Não há essa prova da notificação do município. Não, a notificação. Então está anunciado o julgamento. Olha, o jogador Cláudio está agoniado ali para ir embora. É, quando a notificação. Vamos compreender. É quando recebe a guia para cobrar o laudêmico. Aí ele manifesta. Não é a notificação judicial. É a mesma coisa. Eu me refiro ao anterior mesmo. É só, pedir um ofício para a guia para recolhimento. Quando ele recebe a guia para recolhimento, aí ele diz: eu cobro ou eu manifesto o interesse. Então, não há. Vamos lá, gente. Dado Ibanez, desculpe aí, que nós estamos apressados. Vamos. Muito obrigado pela sua presença aqui. Na sequência 265, a PEC, doutor Paulo Coutinho, okay, que não estava presente, já chamou e não estava. Ele está, Jaqueline, 265, apelação 508-15-776-80-2018. Ele dispensou, doutor. É, o 266, apelação 508-081-20, também. Na sequência, o 270, apelação civil 08-26-309-93-2021, apelante Humana Assistência Médica Limitada e apelada Ana Laura Trindade e José Nilton Gustavo. Renato do Maré, está presente? Doutor Renato? 270, eu sou impedido. É. Não está presente. Não está presente. Então, pronto, está julgado. O 271, apelação civil 08-35-222-35-2019. Apelado Unimédio Natal e apelado Edson Modesto de Oliveira. Doutora Vanderlúcia, está presente? Estou presente, excelência. Está com a palavra, doutora. Obrigada, excelência. Eu vou ser bem breve nas colocações. E vou ser bem objetiva no principal foco da sustentação oral, que seria quanto ao dano moral que foi arbitrado nesse caso. Esse caso foi uma ação que de obrigação de fazer, acumulada com dano moral, que pleiteou que fosse determinado à Unimed Natal o custeio de um medicamento para tratamento da parte apelada. E o juízo de piso reconheceu a obrigação e ainda arbitrou o valor de condenação por danos morais no valor de R$10.000. O que se destaca é que a conduta da Unimed Natal, dentro do que foi firmado contratualmente e dentro dos parâmetros do rol da ANS, essa conduta da Unimed ela não pode ser considerada ilícita para que seja capaz de ensejar uma indenização por danos morais. Ainda, quanto à exemplificatividade do rol, no meio jurídico ainda não há um entendimento pacífico quanto a este ponto. Não à toa, o STJ frequentemente vem entendendo que o rol ele deve ser entendido como taxativo, senão ele não perderia a razão de ser do rol. Então, sendo bem breve e destacando esses pontos, o pedido principal aqui dessa sustentação é que seja minorado o dano moral que foi arbitrado no valor de R$10.000. Entende-se que esse valor é bem expressivo, sobretudo quando leva-se em conta o padrão que essa corte tem se posicionado para arbitrar danos morais, que geralmente fixa um valor bem razoável de R$5.000. Então, são apenas esses apontamentos e pede a minoração desse valor de R$10.000 que foi arbitrado na sentença de primeiro grau. É o que se requer no momento, excelência. Agradeço a oportunidade. Tem um outro advogado inscrito. Ei, Jaqueline. Doutor Flávio, não está presente. Não está presente? Não. Então, o voto aqui. A unanimidade de votos, sem planejamento ministerial,
O INSS nega provimento ao recurso e fixa os honorários recursais em 5% sobre o valor da condenação a ser encado pelo apelante. Unanimidade. Agora, os processos da relatoria de desembargador Cláudio Santos. 272, apelação CIL 08-00-46602. Apelante Hilda Azevedo dos Santos e apelado Banco BMG. Doutor N. Anjos de Solidade, doutora, está presente? Não está presente, excelência. Está julgado. O 273, apelação cível 08-64-64-43-2020. Apelante e apelado Francisca Glaucia Cordeiro Damasceno e apelante e apelado Policarpo. Maria Emília Gonçalves também não está presente, tá? Não está. Está julgado. O 274, apelação cível. Oi? Excelência, eu gostaria de saber, eu tenho um processo aqui, é o 085 1538-26-2019, foi pautado era o número 32, salvo engano, e eu não estou vendo esse chamado. Já foi julgado, doutor, já foi julgado. Não estava presente a senhora quando foi chamado, viu? Na sequência, 274, apelação 508-36-356-05-2016. Apelante Pedro Arthur Barbosa de Barros. Apelante Isabel Siqueira de Menezes e apelado Rita de Cássia Pinto. Os advogados estão presentes? Doutor José não. Augusto Barbalho. Rodrigo não Ribeiro Romano. Não? Então estamos. Não está. O processo está julgado. Na sequência, apelação 508-29-625-85-2019. Apelante AIG Seguros, Mastercard Brasil e apelado Jaqueline Neves Figueiredo. O advogado está presente, doutor Lucas Santos. Beleza? Doutor Lucas Santos não está presente. Então, está julgado. Na sequência, 276, agravo de instrumento 08-10-865-85-2021. Agravante Nilton Fernando da Silva Neto e outros... E agravado do Estado do Rio Grande do Norte. Doutor Jean Carlos da Costa. Não está presente. E tem cabo de sustentação oral, está certo. Na sequência, 277, agravo do instrumento 08-00-678-81-2022. Agravante Banco do Brasil, agravado Claudivino Macário de Oliveira. Esse presente. Também não cabo de sustentação oral, mas não cabo de sustentação oral, doutor. Viu? Presente. Tá. Mas não cabe sustentação oral porque não é aquele caso de tutelas de evidência, hein? De urgência ou evidência. Na sequência, 278, apelação CIL 08-15-260-55-2021. Apelante, apelado, Natália Débora Nascimento de Lima. E apelante, apelado, Banco Bradesco. O advogado está presente? Não, é a doutora Graziella. Não está presente. Então. 279, na sequência, apelação CIL 08-24-381-44-2020, Unimed Natal e apelado Avani Barbalho Cavalcante. Doutora Beatriz Silveira Santiago, está presente? Presente. Com a palavra, doutora. Bom dia a todos. Tentarei ser bem breve nas minhas palavras. Eu agradeço. Trata-se de apelação interposta em face da sentença do juiz de primeiro grau, que ratificou a tutela de urgência e condenou a Unimed Natal ao pagamento de danos morais de R$20.000. Essa suplementada sentença, ela julgou a ação de obrigação de fazer proposta pela autora por suposta demora na autorização de um procedimento cirúrgico. Essa autora, ela alega ter uma condição médica chamada bloqueio de ácido ventricular. E, em razão disso, ela possui marca-passo há muitos anos. Então, ela alega que em consulta com seu cardiologista e exames de rotina, foi identificado que esse marca-passo possuiria um desgaste. Então, foi sugerido que esse marca-passo fosse trocado. Então, a suposta demora na autorização desse exame seria exatamente para esse procedimento. Sabe-se, excelência, que a Unimed Natal, ela segue as resoluções normativas da ANS. Então, para esse presente caso, seguimos a resolução de número 259, do ano de 2011, que no seu artigo 3º, ela traz um limite de prazo para autorizarmos. Esse procedimento que a autora solicitou, ele é enquadrado como de alta complexidade, então teríamos até 21 dias úteis para autorizar o procedimento. Contudo, como foi comprovado nos autos do processo, a Unimed Natal autorizou esse procedimento apenas em 4 dias,
tendo inclusive autorizado antes mesmo da concessão da liminar. Então, o juiz de primeiro grau, inclusive, acolheu a preliminar de extinção do feito sem resolução do mérito, justamente por essa causa superveniente. O que aconteceu? A parte entrou com a ação no dia 13, se eu não me engano, às 14 horas. E o procedimento foi autorizado de forma administrativa no dia 13, às 15 horas. A concessão da liminar somente ocorreu às 16. Então, sequer houve demora na autorização desse exame. Então, a gente já entra na questão dos danos morais, que é o ponto principal dessa sustentação. E como pode um dano moral tão alto, qual seja R$20 mil, ser arbitrado se sequer foi julgado o mérito desse processo e sequer foi comprovado demora nessa autorização? É o que se requer, reforça os termos da apelação e requer a reforma da sentença. O meu voto está conhecendo a parcial provimento ao apelo, unicamente para reduzir o montante indenizatório para R$10 mil. E os demais estão acompanhando. Na sequência. Obrigada, Felipe. O 280, apelação CIV 08-11-454-12-2021. Apelado companheiro GP Rio Grande do Norte. E apelado Aliança Seguros. Doutora Gitana, que está aí desde o início. Doutora. Presente. Ora, está com a palavra, doutora. Desembargador presidente, desembargador relator e demais desembargadores e autoridades, bom dia. Senhores colegas e advogados serventuários, bom dia. Hoje estou ocupando a tribuna, presente tribuna, representando a recorrente Cosern. O caso trata-se de recurso de apelação interposto contra a sentença de procedência de origem da décima vara cível, que condenou a apelante Cosern ao pagamento de danos materiais no valor de R$ 13.320 e ao pagamento de 10% de honorários sobre o valor da condenação. A seguradora apelada ajuizou uma ação regressiva em desfavor da Cosern sob a alegação que no dia 31 de março de 2020 ocorreu oscilação de energia no condomínio segurado, ocasionando avarias em alguns itens do elevador instalado no imóvel. A Cosern, por sua vez, apresentou contestação, onde foi demonstrada a ausência de nexo de causalidade, mas mesmo assim o juiz entendeu pela procedência dos pedidos iniciais. Por não concordar com o julgamento de primeiro grau, vem a Cosern expor os motivos pelos quais a sentença deverá ser reformada. Bom, inicialmente, né, em sede de preliminar, impugna-se e requer a reforma quanto ao deferimento da inversão do ônus da prova em favor da apelada da seguradora. Por quê? A seguradora ela não é parte hipossuficiente tecnicamente no caso, sobretudo nesse processo em que foi a única parte que teve a oportunidade de avaliar o caso, a documentação e o bem danificado à época do sinistro. Em nenhum momento ela comunicou à concessionária, isso em 2020. No caso, não há o que se falar em ônus da prova, por conta a apelada não preencher o requisito fundamental para o deferimento do benefício, qual seja a hipossuficiência ou vulnerabilidade técnica em relação à Cosern. Ora, como considerar vulnerável ou hipossuficiente a parte que produz pretensão amparada em parecer técnico de empresa especializada que presta serviço para a própria apelada? O parecer foi confeccionado pela empresa que presta serviço para a própria seguradora e para o próprio condomínio segurado, sem a participação da concessionária. Quanto ao mérito do recurso, a sentença ela deve ser reformada tendo em vista que a Cosern não detectou queda de energia oriunda de falha de sua rede na data informada. Cumpre salientar, excelências, que o sistema de detecção de oscilação de energia é auditado pela ANEEL. E por se tratar de concessionária de serviço público, esse sistema ele goza de presunção de veracidade. Ad continuo, no próprio relatório do sinistro, que foi apresentado pela seguradora,
consta a ocorrência de chuvas e descargas atmosféricas, o que ocasionou a queda de energia, excluindo, desse modo, a responsabilidade civil da COSERN, por caso fortuito e força maior, nos termos do artigo 393 do Código Civil. Além disso, excelências, a seguradora apelada não oportunizou à COSERN a periciar o equipamento danificado e a unidade consumidora à época, nem mesmo nos próprios autos, onde informou, a seguradora informou no momento de produção de provas, que descartou os equipamentos, após a COSERN requerer uma perícia judicial. Por que a COSERN requereu a perícia judicial? Como ela não conseguiu vistoriar a unidade consumidora à época, porque essas vistorias da unidade consumidora têm que ser feitas no momento, no mesmo dia, se possível, da queda de energia, o único bem que restava a ser periciado seria o equipamento danificado, mas a seguradora descartou, o que impossibilitou a busca pela verdade real dos fatos. Ora, a COSERN ela não é uma seguradora universal para indenizar todo e qualquer equipamento, dano nos equipamentos, através de meras alegações. É direito da companhia e ela precisa investigar a origem dos danos. Precisa investigar a origem dos danos, excelência, porque se a queda de energia for oriunda da rede externa, aí é responsabilidade da COSERN. Mas se for oriunda da rede interna, é responsabilidade do cliente, porque caracteriza falha das instalações internas. E o laudo apresentado, o laudo técnico apresentado pela seguradora é totalmente unilateral e não afirma com precisão se a queda de energia é oriunda da rede interna ou externa. E apenas cita que houve queda de energia. O técnico que elaborou esse laudo, ele não diz qual foi a origem dessa queda de energia. Então, a única prova é existente nesse processo produzida unilateralmente pela seguradora, não conclui de quem foi a culpa, se existiu ou não a queda de energia e de onde ela foi oriunda. E essa prova é crucial para aferir a responsabilidade civil da COSERN. Portanto, a seguradora apelada contrariou e feriu cristalinamente os artigos 7º, 373, inciso 1 do Código de Processo Civil e o artigo 5º, inciso 55 da Constituição Federal, que tratam a respeito do contraditório e ampla defesa. Desse modo, vem a concessionária apelante a esta tribuna reiterar todos os termos do seu recurso de apelação com consequente provimento de reforma da sentença, ora recorrida, para total improcedência, condenando a apelada ao pagamento de custos e honorários sucumbenciais. Eu voto o relator, que sou eu, né? Estou conhecendo e negando provimento no recurso de apelação. E os demais estão acompanhando. Então, fica unanimidade. Vereador Cláudio Santos, os próximos processos seriam cerca de 17, né, consideração oral, que são os processos da pauta do dia. Processo meu, de todos. E desses cerca de 17, nós teremos aí sustentação oral em cerca de 11 processos. Vossa Excelência vai ter que sair ou a gente continua? Senhor presidente, eu vou até 11 horas aqui, porque realmente eu tenho que me deslocar para esse compromisso de ordem social. Aí pedir um apelo aos advogados para poder se cingir foco de cada questão, se for possível, respeitando as prerrogativas. O processo aqui da vossa relatoria. 47, agravo de instrumento 08-09-359-2021. Esse não acabe. Sustentação oral, porque não versa sob tutela provisória de urgência ou evidência. 50, agravo de instrumento 08-07-924-65-2021. Agravante Micheline Afina Cavalcante de Souza. E o agravado Paulo Alisson Brilhante. Advogado do agravante, contra presente, excelência. Está com a palavra, doutor. Está com a palavra. Obrigada. Bom dia a todos, atendendo ao pleito do doutor. Agravado também está? Sim, eu sou advogada do agravante.
No agravado não tem pedido. O voto é pelo provimento? É pelo provimento. A unanimidade. Pode usar dois pedidos e votar. Pode usar dois pedidos e votar. A culpa é o relator, excelência. Então, doutora, dispensa. Declino da sustentação. Pronto. Obrigado. Na sequência, apelação CIV 08-00932-28-2021. Apelando Banco Bradesco. Aí. Apelando 55. Doutora Graziella, está presente? Não está presente. Então está julgado. 58. Apelação CIV 08-00625-55-2021. Apelando Francisco L. Pereira. E apelado Banco Bradesco S.A. Doutora Graziella também não está presente, não é isso? Não está. Na sequência, 73, apelação CIV 08-257-11-2020. Apelando Sumita Global e apelado Francisco Martins de Queiroz, Regina Lúcia, Marinho Bezerra. Doutor Nilson, Nelber, Siqueira, está presente? Doutor João Carlos e doutor Nelber, todos dois estão presentes. Nilson Nelber, está com a palavra, doutor? Eu sou pelo apelado. Representa quem, doutor? Pelo apelado? É. Sou Francisco Martins Queiroz. É, e o outro advogado, doutor João Carlos, está presente? Estou presente, excelência. Então, está com a palavra. Do apelante, não é isso, doutor? Pelo apelante, pela Summit Global Asset. Bom, primeiramente, bom dia, excelências, bom dia, colegas. Serei muito rápido e objetivo, porque a questão é muito singela. Trata-se de embargos de terceiro, questão que já havia sido, já foi efetivamente enfrentada por essa Câmara e que trata de uma alienação fiduciária em garantia, alienação fiduciária de imóvel em garantia concedida ao meu cliente em razão de um contrato de empréstimo feito à SCR. É uma empresa que faz parte do grupo HITS G5, mas que nada tem a ver com a Summit. A Summit é um fundo estrangeiro que concedeu um empréstimo a esse grupo para realizar empreendimentos em Natal na área da hotelaria. A questão, excelências, é muito singela, qual seja, a alienação fiduciária foi concedida em 19 de fevereiro de 2018 e no dia 30 de janeiro de 2019, ou seja, praticamente um ano após a perfeita e acabada constituição dessa alienação fiduciária no registro da matrícula do imóvel, o juízo de primeira instância concedeu nos autos em que os apelados são credores desse outro grupo, uma penhora no imóvel. O imóvel, quando a alienação fiduciária foi constituída, estava absolutamente tranquilo, sem qualquer gravame, sem qualquer notícia de qualquer execução, de qualquer dívida, de qualquer causa que pudesse impedir a constituição perfeita dessa garantia. O ponto é que, efetivamente, essa penhora foi autorizada pelo juízo de primeira instância e fez com que o fundo tivesse que apresentar esses embargos de terceiro. A medida, a tutela de urgência, inicialmente, foi negada pelo juízo de primeira instância. Vossas Excelências reverteram a decisão e concederam a medida liminar para impedir qualquer ato de evolução, né, de avaliação de imóvel e efetiva penhora desse bem, e ignorando boa parte das premissas fixadas pelo desembargador Cláudio Santos e, enfim, todo o contexto probatório dos autos, o juízo de primeira instância decidiu reutilizar aquela decisão que negou a tutela de urgência inicial e a transformou numa sentença e, portanto, negando o pedido de afastamento da penhora feito pelo fundo. O fato, que alguns pontos aqui, rapidamente, são fundamentais. Não existe nenhuma relação societária ou de qualquer natureza entre o apelante e a SCR, o que fica sendo dito e repetido sem qualquer lastro probatório pelos apelados.
No julgamento do agravo de instrumento, perfeitamente relatado pelo desembargador Cláudio Santos, apenas foi reconhecida a existência do grupo de empresas entre os devedores, G5, RITS, RITS G5, etc. Nada foi dito e nem poderia ter sido dito em relação à participação da Summit, do fundo Summit, um fundo de Singapura, nesse grupo de empresas. Não há nenhum documento nesse sentido, não há. Até os apelados confessam e reconhecem que esse grupo devedor deles também ludibriou o nosso fundo de Singapura. Inclusive, existe uma outra demanda judicial em que o fundo Summit litiga contra os inadimplementos contratuais desse grupo. Isso consta nos autos, expressamente. O Summit, esse fundo, jamais esteve envolvido em qualquer investigação de fraude no sistema financeiro. Os empréstimos concedidos pelo fundo, excelências, foram devidamente registrados no Banco Central. E essa cobrança do empréstimo só não está sendo efetivamente feita porque, por mais espantosa que seja a situação, foi concedida uma medida liminar aqui, em segunda instância, para impedir a execução dessas garantias até o julgamento final da demanda que esse grupo devedor questiona a aplicação de cláusulas abusivas ou a questão do Covid, etc. e tal. Relatoria dos embargadores pedido, inclusive. Enfim, o fundo apelante é um fundo legitimamente constituído, fez uma operação de crédito absolutamente regular, todos os valores foram cadastrados, foram enviados ao Brasil via Banco Central, totalmente declarados, conforme os documentos juntados aos autos. Não tem qualquer relação com esse grupo SCR, G5, RITS, e, portanto, a sua garantia foi absolutamente bem constituída, está bem constituída e em linha, principalmente, e peço a extrema atenção, a aplicação do tema 243 de recurso repetitivo do STJ. O conhecido acórdão da ministra Nancy Andrighi, que diz que a má-fé não se presume, ela se prova. E nesses autos não há nenhuma prova de má-fé. Repito, nenhuma prova de má-fé. Tudo que a sentença de primeira instância fez foi lançar presunções, ilações, sem nenhum lastro probatório. Basta ler o texto integral da sentença hora recorrida. Portanto, o fundo pede a Vossa Excelências que se dignem de dar provimento ao recurso, revertendo a decisão de primeira instância e para o fim de afastar qualquer penhora no imóvel, objeto da alienação fiduciária de imóvel dado em garantia. Obrigado. Isso com a palavra. Saudações aos dois embargadores. Data venha, na verdade, esse fundo, esse empréstimo é fictício. Quem está dizendo aqui não é esse advogado, não, é a Polícia Federal. Não houve empréstimo. Esse empréstimo foi fictício, está dentro dos autos. Relatório da Polícia Federal dizendo que foi na base de quê? Isso é fato. Eu vou explicar, peço venha, só um pouquinho de atenção, né? Que a sentença, na verdade, foi perfeita. Perfeita ao reconhecer fraude à execução e a má-fé desse suposto fundo. Acontece que meus clientes idosos estão tentando receber uma indenização de um imóvel que eles compraram e não foi entregue, da G5. Isso em 2014. Eles compraram em 2008, sai a sentença em 2014, em 2014 eles entraram com a execução. Da G5. E a G5 foi feita massa enjuta na época, todos os não encontraram nada em nome da G5. Tinha nada, dinheiro, nada. O que aconteceu? Em pesquisa, descobrimos um
fomos ao cartório e descobrimos que a G5, em 2018, havia feito uma transferência desse imóvel, que estava em nome da G5, para a mesma empresa do grupo, SP Hits G5, por 7 milhões de reais. E isso, a execução já tramitava desde 2014, viu? Sem encontrar bem nenhum. Quando foi? Posteriormente, essa Hits, que são os mesmos sócios, Hits G5, fez uma alienação para esse suposto fundo Santos, que fica onde? Nas Ilhas Caimã. Capital social, 50 mil dólares. E você vai ver na certidão que não tem, tem um representante aí, que não tem CPF, não tem dado nenhum. Pois bem, diante desse fato jurídico, os autores, as vítimas da G5, indicaram um bem, esse bem a penhora, alegando fraude à execução, simulação de venda. Por quê? G5 para a RIF, 7 milhões de dólares, 7 milhões de reais. E de uma para outra, a RIF para esse fundo por 45 milhões de reais. Sabe qual é o terreno, senhores? Fica ali na Roberto Freire, ali perto do Camarões. Imagina aí um terreno valer 45 milhões de reais. Diante desse fato, a juíza da 15ª Vara Civil reconheceu simulação, fraude à execução, inclusive condenou a G5 em litigância de má-fé. Diante desse fato, a G5 entrou com um agravo de instrumento que da relatoria do Dr. Cláudio Santos, onde foi negado provimento a esse agravo de instrumento, onde se reconheceu, confirmou a penhora, confirmou a litigância de má-fé, reconheceu a própria... Pronto, aí começou aí, senhores, a via cruz. Por quê? Imediatamente, como o agravo foi negado provimento, entrou com o embarque terceiro. A RIP, Summit. Imediatamente, ou seja, estavam se conversando. Aí o que aconteceu? Na primeira instância, a RIP, um dos embarques terceiros promovido pela RIP, foi julgado em procedente. Houve apelação por parte da RIP e foi também negado provimento da apelação da RIP. Inclusive, vai ser objeto de julgamento dos embarques declaratórios. Aí a SAMI entrou também com os embarques terceiros, alegando boa-fé. Boa-fé nada. Está de má-fé. Inclusive, quem está dizendo isso é a Polícia Federal, como eu disse inicialmente. Aí entrou com os embarques terceiros. Aí, olha a investigação. Em 2016, mais ou menos, foi constatado dentro de um processo, foi juntado os embarques terceiros, um suposto empréstimo da G5, dessa empresa, Summit, fundo para G5, e 30 milhões de dólares, senhores. 30 milhões de dólares. Imagina aí um fundo constituído de 50 mil dólares, emprestar, fazer um empréstimo de 30 milhões de dólares. Aí eu fui pesquisar, fui verificar na Justiça Federal, um processo criminal de lavagem de dinheiro. O que aconteceu? Alguns membros do grupo foram a Singapura, venderam cotas do terreno, não venderam os lotes, não, do Palm Spring e outras empresas, venderam cotas, prometendo benefícios financeiros. Arrecadaram daí, segundo a Polícia Federal, 300 milhões de reais. Levaram para Luxemburgo. E precisavam trazer aqui para o Brasil. Isso quem está dizendo, senhores, é o relatório da MENAC que está tendo um processo. Precisavam trazer dinheiro para cá. Foi que eles inventaram, segundo a Polícia Federal, um empréstimo desse fundo para essa empresa. E fizeram, aí, nos embarques terceiros, a SAMP juntou um empréstimo. Esse empréstimo, olha bem atenção, foi feito em 2016. Sabe qual era que tinha dado em garantia? Cotas da empresa. Em 2018, janeiro de 2018, apareceu que trocaram, fizeram aditivo e colocaram como garantia esse imóvel que está penhorado hoje. E
nos embargos terceiros, a SAMP omitiu um segundo contrato, senhores, que foi feito também em 2016, e em 2018 foi feito um aditivo, com pirâmide, onde se deram a garantia desse dinheiro, o hotel pirâmide. Sabe quanto foi avaliado o hotel? 268 milhões de reais. De um empréstimo de 30 milhões de dólares. Então, fazendo as contas, 150 milhões de reais de empréstimo e 268 milhões de reais do valor do Ipiranga. Então, considerando que esse summit tivesse boa fé, não teria prejuízo nenhum, porque existe alienação desse hotel lá, de 268 milhões de reais, que cobririam esse empréstimo que foi feito. Então, isso, sabe o que aconteceu? Porque eles fizeram aditivo? Porque em 2017, uma parte, que entrou com a ação de exercício sobre a mesma causa de pedido dos meus clientes, descobriu esse imóvel, que estava livre e desembaraçado, doutor Cláudio. Em 2016, até 2017, estava livre e desembaraçado. Aí, foi penhorado esse imóvel, em 2017, por outra parte. Isso é tudo documental, tá? Foi penhorado pela parte. Foi feito um acordo, em 2017, e liberaram esse imóvel. Aí, o que aconteceu? Coincidência ou não da vida? Em 2018, correram para colocar esse imóvel, que antes colocaram esses imóveis como garantia dessa suposta dívida. Imediatamente, ou seja, para tentar blindar o patrimônio dessas empresas. Quem está dizendo isso é a Polícia Federal, relatório. Então, má fé total desse fundo Summit. A gente não sabe nem se existe de fato, com todo o devido respeito. Mas que o empréstimo foi fictício. Então, a justiça foi feita lá na primeira instância, porque esses idosos estão tentando receber. Imagina aí, senhor, uma quantia, já faz faz 10 anos que estão tentando receber, e esse aspecto procrastinatório por parte da SAMIT, por parte da G5, da RITS. E o bom disso tudo é porque o Tribunal de Justiça, no primeiro agravo, confirmou fraude à execução, confirmou no primeiro agravo, que está em objeto de recurso especial, confirmou fraude à execução, confirmou litigância de má fé. Já houve, inclusive, um segundo agravo por parte da G5, querendo substituir a penhora desse imóvel por cheque sem fundo. Lá no Palm Springs, a justiça aqui do nosso Tribunal de Justiça, vai substituir penhora nenhuma, não. Você quer substituir dinheiro bom com cheque sem fundo? E negou provavelmente o agravo da G5 novamente, que inclusive foi objeto de embargo declarado, foi negado também. Então, por 3 vezes, o Tribunal de Justiça confirmou a fraude à execução, porque realmente, de fato, é fraude à execução. Porque a transferência, essa alienação, que não foi nem aquisição, foi por parte da G5, RIT, do mesmo grupo, diretamente alienando essa alienação para esse suposto fundo Summit. Né? Então, senhores, para finalizar, de justiça, correção, entendeu? Que seja mantida essa sentença diante da má-fé desse Summit, né? Diante da má-fé de todos os envolvidos aí, em conluio, para blindar patrimônio e atrapalhar todos os credores. É isso que os requerentes pedem. Obrigado, doutor. O resultado está aqui. Conhecer e negar provimento. Apelação civil. A unanimidade. Na sequência, 81, embargo de declaração, não cabe sustentação. 88, apelação civil 01073948080-2013. Apelante, CNH, Cooperativa, Norte Rio Grandense de Habitação. E apelado, Fátima Macedo de Almeida. Doutora Ana Karenine de Souza Lopes, está presente? Pela ordem, excelência, estou presente. É doutor Arthur. Doutor Arthur? Ele falou antes. É doutor Arthur? Isso, exatamente. Nesse processo 88? É. Representa quem, doutor? Apelante? A CNH, a Cooperativa CNH. Nacional. CNH. Está com a palavra, doutor. Obrigado, excelência. Você pede solidariedade ao Cláudio. Bom dia a todos, agradeço a palavra. No caso em questão, excelência, trata-se de uma ação de reintegração de imposto promovida pela CNH, acumulada com rescisão contratual em decorrência aí do inadimplemento de uma promessa de compra e venda de um imóvel adquirido por meio da cooperativa, certo?
É interessante notar que esse caso em questão, ele é diferente dos demais casos que a gente vê bastante na jurisprudência, de caso de rescisão de contrato de compra e venda com a retenção de parte do valor, quando por culpa do promitente comprador. Por que é diferente, novos jogadores? Porque no caso em questão, a parte apelante é uma cooperativa, ou seja, ela não é uma construtora como as demais que nós conhecemos. É uma cooperativa habitacional, a CNH, Cooperativa Norte-Grandense de Habitação, no qual ela é regida pelos princípios do cooperativismo. Ou seja, quando aquela pessoa avisa, se associa a essa cooperativa, vira um cooperado, paga por meio de cotas a sua contraparte para visando adquirir aquele imóvel. Então, a relação entre as partes é uma relação cooperativista, uma relação sem fins lucrativos e que visa o crescimento e o desenvolvimento de uma coletividade, certo? Esses empreendimentos, eles são autofinanciáveis, ou seja, eles são financiados com recursos próprios dos cooperados. Como a cooperativa não tem fins lucrativos, ela não tem atividade econômica, os empreendimentos, os prédios que são construídos pela cooperativa são com recursos próprios do cooperado, certo? E feito esse pano de fundo, excelência, no caso em questão, a cooperativa requereu a rescisão contratual e a reintegração de posse, tendo em vista que a cooperada inadimpliu com o pagamento das suas cotas, inclusive, mesmo após ser notificada, ela continua inadimplente e, pasmo, continua utilizando o imóvel, por isso que ensejou aí esse pedido de reintegração de posse. Na sentença, o juiz ele condenou, deu provimento à ação, julgou procedente para deferir a reintegração do posse, dando 30 dias para a cooperada se retirar do imóvel e a retenção pela cooperada de 20% dos valores pagos pela cooperada. E esses valores deveriam ser devolvidos em parcela única. E este aí reside o ponto pelo qual a cooperativa vem apelar da sentença. A questão da parcela única. E por que, excelências, na sentença houve esse ponto de devolução dos valores em parcela 1, que em decorrência, excelência, da súmula 543 do STJ, que fala que essa devolução ela tem que ser imediata. Mas aí a gente vem apontar uma questão muito importante e necessária. A súmula 543 do STJ, ela só se aplica aos contratos de promessa de compra e venda submetidos ao Código de Defesa do Consumidor. E o caso em questão, ele não se submete ao Código de Defesa. É uma relação cooperativista, onde o cooperado adquire cotas para adquirir aquele imóvel que vai ser construído com os próprios recursos cooperados. Não se trata de uma relação de consumo, é uma relação cooperativista. De modo que, uma vez que não é uma relação de consumo, não se aplica a súmula 543 da CJ, porque a súmula fala o seguinte: na hipótese de resolução de contrato de promessa de compra e venda de imóvel submetido ao Código de Defesa do Consumidor, haverá a devolução imediata das parcelas pagas. Mas o contrato em questão não se submete ao Código de Defesa do Consumidor, ele se submete à lei das cooperativas. E, por esse motivo, não sendo afastada a súmula 543 da CJ, essa devolução ela tem que se dar na forma do ato cooperativo, que foi juntado aos autos, aí, ao ID 46-23-91-98, que fala que as cotas, os valores pagos por meio de cota pelo cooperado, ele será devolvido da mesma forma que ele pagou. E por que isso é importante, que seja dessa forma? Porque se houver essa devolução em parcela única, como foi deferido na sentença, quebra toda a cadeia de manutenção, subsistência da cooperativa. Porque, como eu falei, a cooperativa ela não tem fins lucrativos, ela não exerce atividade econômica. Todos os empreendimentos que ela constrói é com base nos recursos dos próprios cooperados. Então, imagine que, como esse caso aqui, que foi deferido para que a cooperada devolva ao cooperado 80% dos valores que ele pagou. Imagina que nós temos mais 100 casos desse tramitando em todos os procedentes. Fechou a cooperativa, acabou as atividades da cooperativa, porque a cooperativa não tem liquidez, ela não atua no mercado empresarial, não atua no mercado de consumo. Todos os empreendimentos que ela constrói são com base nos recursos dos próprios cooperados. Então, se esses cooperados tirarem de uma vez só esses recursos, você está acabando com a atividade da cooperativa. E aí, por esse motivo, a cooperativa apela, a CNH, para que seja reformada a sentença nesse ponto,
para que a devolução desses valores não seja parcela única, e sim ela se proceda da forma do termo de ato cooperativo, ou seja, que os valores sejam devolvidos da mesma forma com que o cooperado adimpliu, ou seja, pagamento em cotas, parcelas mensais. E é o justo. Vamos mais, veja se o caso em questão, além da cooperada ter inadimplido, mesmo após ser notificada, ela continuou a usar irregularmente o imóvel por vários anos. Então, dessa forma como a sentença foi feita, foi prolatada, de certa forma está se premiando inadimplente, porque além de ter inadimplido, ele continuou a usar o imóvel de má fé e agora vai receber o valor de forma integral. Ele pagou parcelado e vai receber de forma integral. E isso, além de ser de violar os princípios da probidade, da boa-fé, ele, de certa forma, ele retira da cooperativa a sua possibilidade de continuar com o seu mistério, que é o prover o direito à moradia digna aos norte-riograndenses. Então, por esse motivo, a cooperativa pugna pela reforma parcial da sentença para que seja a devolução desse montante de 80% do valor pago pela cooperada recorrida, se dê na forma do termo de ato cooperativo, ou seja, da forma como o cooperado pagou no início. Então, agradeço pela palavra e aguardo o julgamento. Voto, presidente, foi não. Está mantendo aí, não provido, esse processo. Ainda tem algum advogado presente? Porque O resultado aqui, Sr. Clóvis, conhecendo que aprovamento do recurso à unanimidade. Na sequência, apelação 504-85-760-65-2010, TIM e Estado do Rio Grande do Norte. A advogada está presente, doutora Patrícia Dantas? Está, doutora Patrícia Dantas. Qual é o número desse? É o 93, de vossa relatoria. Doutora Patrícia? Mário César de Araújo, né? O advogado está presente? Está. Doutora Patrícia está aí presente. De qual? Doutora Patrícia de Mário Sérgio, Não é? Não, doutora Patrícia representa parte doutora. Recorrente, né? É isso, doutora? Bom dia, senhores senadores. Represento a TIM, apelante. TIM Mário Sérgio, é isso? Com relação ao Mário Sérgio foi excluído da lide no julgamento primeiro. Ah, tá certo, tudo bem. Eu estou dando provimento, doutora. Perfeito, então dispenso a defesa oral. Pronto. Então, para a unanimidade. Na sequência, 98, apelação de remessa necessária, 00015-1097-2012. Apelado Max Fernando Lopes e apelado Partido Verde. Doutora Ana Karenine de Souza Lopes, está presente? É o doutor Arthur, que acabou de fazer. Pedi a palavra também, excelência. Foi não, a palavra, doutor. Obrigado. Depois desse, eu vou me retirar, viu, doutor presidente? Tem bastante sucinto. No caso em questão, novos julgadores, trata-se de um recurso pela parte autora, o Marcos Fernando Lopes. No caso em questão, o senhor Marcos ele é uma figura bastante conhecida no município de São José do Ipibu. Ele é uma pessoa bastante conhecida por propagar a cultura local. Ele foi idealizador, por exemplo, do Museu do Vaqueiro, do Forró da Lua Cheia, do Abrigo Nessa Floresta. Então, é uma pessoa bastante difundida no seio do município de São José do Ipibu. Bastante querida pela população local. E por esse motivo, ali nos idos de 2010 para 2011, a população clamou para ele que ele se candidatasse a prefeito, porque a população via nele uma possibilidade de mudança naquele município de São José do Ipibu. E aí, atendendo esse clamor social, o senhor Marcos Fernandes Lopes ele se filiou ao Partido Verde para concorrer ao pleito do cargo de prefeito do São José do Ipibu das eleições de 2012. E aí, pelo provimento do TSE, o Partido Verde, o Diretório Municipal do Partido Verde, teria que enviar a lista de filiados partidários ao TSE até o dia 14 de outubro de 2011. O senhor Marcos Lopes enviou para o Partido Verde toda a documentação necessária que o partido precisava para enviar essa lista de candidatos ao TSE. Só que, por imperícia e por negligência do partido, da pessoa que operava na época, o sistema que enviava a lista de candidatos ao TSE, o partido simplesmente deixou de enviar a lista ao TSE, de forma que o senhor Marcos Fernandes Lopes
candidato a prefeito de São José do Mipibu, onde já havia diversas publicações locais, já tinha saído em jornais, já tinha saído em palanques, já tinha dado entrevistas nas rádios locais, ele simplesmente deixou de concorrer ao pleito com uma falha grotesca do Partido Verde, que não enviou a lista dos candidatos ao TSE, de forma que o seu Marcos Fernandes Nosso ficou com apenas a lista interna do partido. E aí ele, crendo que ele ia participar daquele pleito, quando foi consultado no site do TSE, viu que seu nome não estava, de fato, inscrito para aquelas eleições, o que gerou uma frustração enorme para ele, porque ele já tinha lançado publicamente a candidatura, já tinha participado de eventos, já tinha participado de entrevistas de rádios locais, já ido em jornais, já tinha participado de eventos, inclusive com a governadora Rosalba Ciarlini na época. Então, isso gerou uma frustração e uma humilhação muito grande para o seu Marcos Fernando Lopes, principalmente por se tratar de uma cidade interior, onde as eleições elas param a cidade, é um evento à parte. O desembargador Cláudio Santos, como um bom seridoense, vai saber muito bem do que a gente está falando. As eleições municipais é um evento à parte naquela cidade, então todo mundo fica sabendo. Então, quando ocorre uma situação como essa, que um cidadão conhecido como o seu Marcos Fernando Lopes no cenário local, ele se candidata e, por um erro do partido, ele passa a não poder concorrer, gera uma humilhação pública, gera uma humilhação enorme. E aí, no caso em questão, o juiz Lacor concedeu o pedido de dano moral à parte autora, mas tão somente no valor de R$5.000. E aí a gente apelou para que haja a majoração desse valor, porque, excelências, nota-se claramente que esse valor de R$5.000, ele não é apto a reparar o dano que o seu Marcos Lopes sofreu. Ora, ele deixou de concorrer ao cargo de prefeito. Esse valor é muito irrisório, é muito aquém do que o seu dano, de fato, que ele sofreu naquele momento, por todas as peculiaridades da situação. Foi uma humilhação pública no município de São José do Mipibu. E aí é necessário analisar os critérios de fixação do dano moral, como, por exemplo, a capacidade econômica da parte. O Partido Verde é o maior partido do Brasil. Então, será que esse valor de R$5.000 vai fazer falta? O Partido Verde vai fazer falta. Então, a capacidade econômica do professor. Além disso, também a função punitivo-pedagógica. Será que esse valor de R$5.000 é capaz de atender essa função punitivo-pedagógica, ou seja, de fazer com que esse partido não incorra mais em situações como essa, em erros graves como essa, de tolher de um cidadão a possibilidade dele concorrer ao pleito de prefeito do município, quando ele tinha plenas condições de poder concorrer e, inclusive, vencer aquela eleição, porque ele era uma pessoa conhecida na cidade. E, além disso, também é necessário atentar aos precedentes em casos semelhantes. Como, por exemplo, aqui eu trago um precedente do TJMG em situação idêntica, em que o partido político deixou de providenciar o registro do candidato junto ao TRE. E, nesse caso aqui do TJMG, foi condenado o partido ao pagamento de indenização por R$30.000. Então, veja-se a disparidade entre os precedentes do TJMG e do juiz Lacor, que deferiu tão somente o valor de R$5.000. Então, verificamos que o valor se mostra muito aquém do que a humilhação, a frustração, a angústia pela qual o seu Marcos Fernando passou por ter sido tolhido a sua possibilidade de concorrer ao cargo de prefeito de São José do Mipibu. Então, razão pela qual, excelência, nós apelamos da sentença para buscar a reforma para que seja mais majorado esse valor do dano moral. E aí, sem sendo acolhido, o pedido de majoração requerendo também que seja majorado os valores dos honorários advocatícios. Senhor presidente, eu vou retirar o processo para reexame. Não estou conseguindo aqui no sistema, mas determina aí a doutora Jaqueline que retire o processo de julgamento para reexame. Tendo em vista algumas inconsistências aqui no relatório. Está certo. A sustentação oral já está feita, né? Fica só registrado, Jaqueline. Está feita. Desembargador, vai ter que sair mesmo? Vou ter que sair, desembargador, lamentavelmente. Mas tem uns casos aqui que dá para a gente solucionar. Está certo? Aqui um rapidinho. Esse 108 vai ficar adiado. Vai ficar para a próxima sessão, 108, agora do instrumento 08, 04, 52,
253-34-2021. Esse eu estou pedindo vistas, adiantadamente. Está pedindo vista? Tá bom, estou pedindo vista. Pronto. É, o 112 não cabe sustentação oral, que é um agravo interno. Né? Perfeito. É um agravo interno em agravo de instrumento 08-05-897-12-2021. Agravando cabo serviço de telecomunicações e agravado Glênio Kiev, Carlos da Costa Nascimento. Esse não cabe sustentação oral. Na sequência, outro também que não cabe sustentação oral, porque não se enquadra naquelas casos de decisões sobre tutelas de urgência e evidência, que é o 114, agravo de instrumento 08-124-18-70-2021. Perfeito. Esse também não cabe. Na sequência, o 130 vai ficar adiado, né, para a próxima sessão. Agravo de instrumento 08-13-408-61-2021. Agravante Unimed. E agravado o Lenca Azevedo Medeiros do Monte. Na sequência, o 148, apelação civil 08-15-264-92-2021. Apelado Natália Débora Nascimento de Lima. E apelado, claro. A advogada está presente? Sim, estou presente. Está presente? Mas, doutora, representa? Representa, claro. É apelada, já é suficiente só o resultado. Da apelação. Ela quer saber do provimento, apelação. Provimento? Não, desprovimento. Desprovimento da apelação, mantida a sentença. É provimento. Mantida a sentença integralmente, sim. Sim, isso. Sim, tá, muito obrigada. Majorando o honorário para 12, ok? Para 12, tá, obrigada. Tá certo. 179 vai ficar... adiado aí para a próxima sessão. A sessão subsequente, que der, né? Na sequência, 187, apelação civil 08-55-89202-2016. Apelante R. Rocha Construções e Empreendimentos. E apelado Hélio Régua Barcelo Júnior. O advogado está presente? Está, excelência. Estou presente, excelência. Doutora Heloísa? Isso. Doutora, representa quem, doutora? Os apelados. Isso. A senhora representa a parte recorrida. Eu estou negando, conhecendo e negando o provimento ao recurso. Perfeito. Dispensa a sustentação. Todos estão de acordo? A unanimidade? Sim, a unanimidade. Tá, e na sequência, o 247, que eu também vou adiar a pedido do advogado da parte. Ok? Está encerrada essa parte também aqui dos processos com pedido de sustentação oral, em pauta do dia. Agora tem uma outra pauta que não vai precisar de Badou Cláudio Santos. Badou Cláudio Santos, pode se retirar quando quiser. Obrigado, senhor presidente, processos... pela atenção. Bom dia a todos. Bom dia. Da relatoria de Badou Expedito, aí na sala extra, né? Aí que seria processo número 2, aí, agravo de instrumento 08-12-618-77-2021, agravando Pedro Raimundo Alves da Silva. E outra aí, agravado Mano Assistência Médica. Doutor Bruno Henrique, está presente? Está. Presente, excelência. Está com a palavra, doutor. Senhor presidente, demais desembargadores, gostaria de cumprimentá-los na pessoa do meu ex-professor, com quem eu dei os primeiros passos no processo civil, doutor Ricardo de Nopli Góes. E só isso resume muito, né, o conhecimento que eu pude beber na faculdade. Obrigado, doutor. Desembargador presidente, senhor presidente, desembargador expedito relator, eu não costumo pairar aqui nessa tribuna, nas sessões da Câmara, quando a discussão gira em torno de demandas especificamente relacionadas ao autismo. É preciso ter conhecimento, nós que atuamos na área de saúde, temos conhecimento que demandas nesse nível de discussão são frequentes aqui, seja em agravo de instrumento, em apelação civil. Só que, senhores, os tempos estão ficando difíceis.
estão ficando difíceis porque alguns julgadores, em instância de piso, têm se antecipado à discussão que em andamento no STJ, que inclusive encontra-se com o placar empatado, acerca da taxatividade ou não do rol de procedimentos. Essa discussão, doutor Ricardo, ela vai muito além da letra morta da lei. É preciso fazer uma reflexão acerca da necessidade efetivamente de determinados tratamentos. É preciso fazer uma reflexão acerca desse rol de procedimentos. É de conhecimento de todos aqueles também que atuam na área de Direito Médico e da Saúde que o Tribunal de Justiça do Rio Grande do Norte ele segue uma linha que esse rol ele é apenas exemplificativo. No caso em comento desse agravo, a juíza de piso entendeu, se antecipando inclusive ao julgamento do STJ, que sequer tem caráter vinculante, mesmo que já houvesse uma decisão lá, revendo o próprio posicionamento que a gente estava diante de um rol taxativo, e por isso que ela negava liminar lá, foi quando nós agravamos e essa decisão foi reformada. Neste agravo especificamente, embargador relator, eu venho aqui fazer sustentação para que, antes de quaisquer decisões, se procurem, vamos tentar fazer uma audiência pública. Eu vou conversar com o presidente do Tribunal de Justiça para que a gente possa aumentar esse debate, sobretudo sobre esse tratamento relacionado ao autismo. Foi-se noticiado na imprensa um determinado plano de saúde da nossa cidade que suspendeu um atendimento de forma abrupta, atendimento esse que estava sendo prestado mesmo sem estar no rol da ANS, e a justificativa foi o famigerado rol. Desta forma, a apelação, a próxima, que vai ser julgado no próximo, acho que é o próximo processo, eu vou me estender um pouco mais. Neste agravo, senhor relator, eu estou apenas, vou dizer muito francamente, marcando presença para pedir a vossas excelências. Quando um processo chegar ao gabinete dos senhores acerca destas discussões, sobretudo quando se trata da assistente terapêutica, que haja um aprofundamento maior do debate. Porque essa questão da assistente terapêutica, por exemplo, tem sido considerada em algumas decisões como uma terapia que, além de não estar no rol, não é regulamentada. Então, se o plano de saúde nas decisões não pode adentrar na prescrição médica, o Tribunal de Justiça, o Poder Judiciário também não pode. A assistente terapêutica, por exemplo, ela faz parte da terapia comportamental, ela é uma ramificação, é aplicadora, mas que, no caso aqui, não é nem a discussão. Desta forma, excelência, como dito, eu estou nessa sustentação oral apenas marcando presença para pedir o aprofundamento no debate em casos semelhantes. E no mérito, pelo conhecimento e provimento do agravo. É isso, excelência. É que o STATA conhece e julga provido do agravo de instrumento para reformar a decisão proferida em primeira instância, entendo o voto relator. Na sequência, o 5, agravo de instrumento 08-09-547-67-2021, agravante Supermotors, comércio e veículo limitado, e agravado Marcopolo S.A. Nesse aqui, é o seguinte, como o agravo de instrumento foi interposto com a decisão que diferiu a exclusão de um ex-consórcio, portanto, ela não se enquadra naquela hipótese de decisão de tutela de urgência ou evidência, e não cabe a extratação oral. Na sequência, o 9, agravo de instrumento 08-033-07-33-2019, agravante M.A. Bernardes Eireli e outros, e agravado Paulo Vasconcelos de Paula. Doutor Hindenberg, está presente? Está. Doutor Hindenberg, representa quem? Agravado. Os agravados. Pessoa física e jurídica. Então, aqui está conhecendo e julgando desprovido o recurso. Obrigado, excelência. Unanimidade. Obrigado. Ok? Ok. Na sequência, o 11, agravado de instrumento 08-06-025-32-2021.
agravando Edna Abadia Galvão, e agravado David Zanoni. Doutor Edinaldo Patrício da Silva, está presente? Não está. Está julgado. Na sequência, o 39, agravado instrumento 08-02-326-75-2021, agravante Antônio Jacques de Lima Júnior, Edna Gomes de Souza Jacques, agravado cooperativa MC, cooperativa dos médicos. Está presente? Está. Doutor Jonathan, é isso? Doutor Carcel. Doutor Carcel, representa quem, doutor Carcel? Vou sim. Já tem um resultado? A parte recorrida. Recorrida Sicredi. A Sicredi. Vossa Excelência representa a Sicredi? Representa a Sicredi. Pronto, aqui está dizendo que conhece e julga desprovido o recurso. Ok? Ok. É por unanimidade? É unanimidade. Na sequência, tá 40, agrado de instrumento 08-03-105-85-2021. Agravado Antônio Jacques de Lima Júnior. O advogado doutor Jonathan Santos Souza. O doutor Carlos Servo também? É no mesmo sentido, excelência. É. Conheci desprovido. É. Doutor Carlos Servo, dispensa a unanimidade? Na sequência, 41, agrado de instrumento 08-13-250-06-2021. Agravante João Soares de Souza. Agravado. Apivida. Assistência médica limitada. Doutor Raimundo Ivan Barroso, está presente? Não está presente. Está julgado. 48, embargo de declaração, não cabe sustentação. É o 57, agravo de instrumento. 08-10-858-93-2021. Estou agravado presente, Ingrid Max de Azeredo, é isso? Perfeito. E agravado do Estado do Rio Grande do Norte. Advogada da agravante, presente, Ana Clara. Com a palavra, doutora. Pois não. Excelência, serei bastante breve. Aproveito para cumprimentar os senhores desembargadores, componentes na Câmara, na pessoa do excelentíssimo desembargador relator Expedito Ferreira. O que nos motivou a impetrar o mandado de segurança do qual decorre o agravo no instrumento foi, na verdade, o concurso de delegado de Polícia Civil substituto ocorrido no mês de julho de 2021, nesse estado do Rio Grande do Norte. A impetrante, ora agravante, concorreu ao cargo de delegado de Polícia Civil, realizou a prova objetiva do tipo 4, azul, e naquela oportunidade alcançou 81 pontos na prova objetiva. Posteriormente, a Fundação Getúlio Vargas, banca examinadora responsável pelo certame, divulgou que só teriam suas provas corrigidas os 600 primeiros candidatos. Para tanto, a agravante precisaria alcançar os 82 pontos, ou seja, um ponto a mais do que ela havia inicialmente conseguido. Nesse momento, foi identificado que a questão de número 90 daquela prova trazia uma questão relacionada à balística dentro da parte da prova que tratava de medicina legal. Identificada a possibilidade de anulação dessa questão, a candidata recorreu administrativamente do feito, mas infelizmente não obteve êxito. Proposto o mandado de segurança com pedido liminar, infelizmente a medida de urgência não foi bem sucedida em primeiro grau, o que nos motivou a buscar a análise deste Tribunal de Justiça. Ao analisar o pedido de suspensividade e a medida liminar dentro do agravo de instrumento, o desembargador relator Expedito Ferreira muito acertadamente deferiu a medida, autorizando que a Ingrid ela seguisse perseguindo as demais fases do concurso, atingindo aqueles 82 pontos. Assim foi feito, Ingrid seguiu, teve a sua prova subjetiva corrigida,
e perseguiu as demais fases. O ponto-chave aqui, excelências, é o fato de a questão 90 trazer em suas 5 alternativas pelo menos 4 relacionadas à matéria de balística que está fora do edital, e não à matéria de medicina legal que encontrava expressa previsão. Para vossas excelências terem uma ideia, as alternativas elas tratavam de microcomparação, de revestimento, de fragmentação, de estabilidade do projeto, de integridade. Questões estritamente relacionadas à matéria de balística. Até houve um tempo, excelências, em que a matéria de balística ela não tinha autonomia. Esse tempo, felizmente, já passou. Tanto que não faz sentido essa mistura de matérias dentro da prova e essa confusão dentro do certame. O ponto que a Fundação Getúlio Vargas se apegou nesse caso foi o fato de o Poder Judiciário não estar autorizado a se imiscuir em matérias que tratem de mérito de concurso público, numa tentativa de comprovar que estaria havendo uma substituição de uma condição que pertence exclusivamente à banca. No caso dos autos, é muito fácil constatar que não é essa a situação. Estamos diante de uma flagrante situação de ilegalidade, um desacordo patente entre a previsão editalícia e o que trouxe a questão 90 da prova do tipo azul, da prova do tipo azul do certame objetivo. Não custa ressaltar, essas questões foram objeto das razões de agravo de instrumento, que o Supremo Tribunal Federal tem posição firmada que acolhe o pleito da hora agravante no recurso extraordinário 632953. Esse entendimento foi reafirmado pelo Superior Tribunal de Justiça, quando ele diz que matérias ligadas a controle de legalidade e vinculação ao edital do certame podem e devem ser apreciadas pelo Poder Judiciário. Além do mais, como não poderia ser diferente, o Egrégio Tribunal de Justiça desse estado do Rio Grande do Norte já esteve diante dessa matéria diversas vezes. Inclusive, eu poderia citar pelo menos 5 outros agravos de instrumento que se colocaram diante da corte relacionados tão somente a esse mesmo concurso público, o que traz mais uma questão de extrema relevância. O fato de, em decidindo pelo parcial provimento ou mesmo pelo desprovimento desse agravo, o Poder Judiciário do Estado do Rio Grande do Norte está colocando a agravante numa situação não isonômica, portanto, de desigualdade perante esses outros candidatos. Por fim, excelência, é importante ressaltar em que pé está esse concurso público hoje. Como eu pontuei lá no início, as provas tiveram início em julho de 2020. Então, o concurso ele aconteceu muito recentemente, na verdade, no final de 2021. Nós tivemos a realização do teste de aptidão física e do teste de aptidão psicológica. Felizmente, a agravante protegida pela medida que foi concedida pelo desembargador relator, não só participou, como restou aprovada em ambos os testes. Felizmente, a última fase do certame, que tratava da aprovação em apresentação de exames médicos e ficha de informações confidenciais, foi divulgada no final da semana passada e, mais uma vez, a agravante foi aprovada, estando perfeitamente apta para exercer o cargo de delegada de Polícia Civil nesse estado do Rio Grande do Norte. Não é demais ressaltar também que a governadora do nosso estado, acompanhada
da delegada geral, anunciou há poucos dias em live, através do Instagram, que convocaria sem demora os primeiros 401 candidatos aprovados até a primeira semana de maio. Então, isso está em vias de acontecer. Mas não só isso. Também o fato do primeiro curso de formação dessa primeira turma de 401 candidatos está para acontecer já no início do mês de junho de 2022. Portanto, excelências, reitero aqui o pedido da agravante no sentido de não só conhecer, mas também prover integralmente o agravo de instrumento que foi outrora interposto, no sentido de manter a decisão liminar, mantendo com isso os 82 pontos que lhe foram justamente concedidos, conservando assim a sua manutenção nas demais fases do certame. Obrigada. Doutor Ricardo, tem alguma... Esbarrador, muito rapidamente, eu, a princípio, havia me convencido em sentido contrário, considerando que, por haver uma previsão editalícia em relação às lesões que são geradas por arma de fogo, por projétil, enfim, isso estaria inserido no âmbito do programa de medicina legal. Contudo, como bem pontuou a advogada, me parece que, de fato, a questão que ela faz referência seria a trajetória. Então, isso, na verdade, é conteúdo, da sabência geral, do domínio científico da balística. De tal sorte que me parece que, diante da confrontação entre esse tipo de discussão e o direito imperativo de alguém poder continuar no certame para buscar a chance de participar em igualdade de condições do concurso, me faz repensar, e por isso eu fiz a alteração do meu voto para acompanhar o voto do relator. Pedindo vênia a Vossa Excelência, que com certeza lançou um voto muito bem posto, e digno de elogio, mas é porque há essa nuance que eu percebi quando da leitura da questão. É por isso que estou justificando minha mudança de entendimento e acompanhando o voto do desembargador expedido. É como voto. Pois não, então fica por maioria, né? Pois não. Dá provimento ao recurso, né? Deputado vencido. 57, agora vamos para o 73, né, Jacqueline? Exato. Apelação CIV 08-13-107-49-2021. Apelante e apelada Henrique Manuel Calixto de Medeiros. O apelante e apelado Unimed Natal. O advogado está presente? Estou, desembargador. Está com a palavra. Senhor presidente, só um esclarecimento. Eu já faço a sustentação oral a nível de apelante e apelado, ou falo com o apelante e volto depois com uma apelada após a sustentação da Unimed Natal? Você representa quem, doutor? Eu sou apelante e apelado no processo. Então, faça completo aí. Pronto. Embargador presidente, já voltando, né, à tribuna, já cumprimentei todos, reitero os cumprimentos. Senhor presidente, desembargador relator... É um caso com certa peculiaridade, onde o apelante e também apelado, Henrique Manuel Calixto, ele é um menor impúbere, uma pessoa com um transtorno do espectro autista, que ele era cliente, senhores, da Unimed Federação. Como cliente da Unimed Federação, ele... Após o seu diagnóstico, em outubro de 2019, teve as suas terapias multidisciplinares devidamente autorizadas. A Unimed Federação, ela não possuía a rede credenciada apta a fornecer o tratamento. E começou-se, então, o procedimento através na modalidade de reembolso. Tudo caminhava bem, na medida do possível, obviamente. Porque enfrentar o transtorno do espectro autista do autismo não é fácil, certo? Até que a Unimed Natal, ora apelante e ora apelada, comprou a carteira de clientes da Unimed Federação, passando a gerir, né, os seus usuários beneficiários. Foi divulgado nas redes, como consta no arrazoado, de apelação, como também nas contrarrazões, que a Unimed Natal iria manter todos os procedimentos,
todas as autorizações da forma que vinha a Unimed Federação. E assim se deu por algum tempo. Quando, de forma inusitada, em uma solicitação de reembolso, a Unimed Natal informou que, a partir daquele momento, passaria a não mais reembolsar o apelante, uma vez que tinha credenciado um determinado prestador. E eu não preciso me aprofundar, excelências, porque eu tenho absoluta certeza que é de conhecimento de todos que integram esse Tribunal de Justiça do Rio Grande do Norte as peculiaridades que envolvem aqueles que possuem o transtorno do espectro autista. Uma delas diz respeito à rigidez com quebra de rotina, a possibilidade de regresso de tratamento em razão de mudança de equipe multidisciplinar. E tudo isso, inclusive, foi dito em petição inicial e foi deferida a liminar no sentido de manter os profissionais que já acompanhavam o apelante. Só que a juíza de piso, ela limitou o reembolso aos valores praticados da tabela da Unimed Natal. Só, excelência, que eu não estou discordando de regramento da ANS, de absolutamente nada disso, sobre questões de reembolso. O que eu estou discordando e discutindo em sede de apelação agora é exatamente a publicidade, a normativa que se gerou, que passou a integrar o contrato da Unimed Natal quando comprou a Unimed Federação, que iria manter os termos que lá eram trabalhados. Somando-se a isso, a peculiaridade do caso concreto de ser uma criança com transtorno do espectro autista, com laudos médicos indicando a necessidade da permanência da equipe multidisciplinar. E eu já ouvi, excelências, algumas pessoas falando: ah, mas se o terapeuta morrer, por exemplo, isso não é um absurdo que eu estou falando, não, eu já ouvi isso. Mas isso aí é um caso extraordinário, onde você não tem uma opção. Mas quando você tem a opção de manter a equipe ou mudar, acarretando regresso na condição, isso é indiscutível, isso está laudado. Então, excelência, a apelação de Henrique diz respeito a essa questão do reembolso, pois a Unimed Natal, ela comprou, e na época que comprou, a partir do momento que ela promete, isso aí já a gente vai para normativas do Código de Defesa do Consumidor, inclusive, passa a fazer parte do contrato. Ou seja, ela prometeu que iria seguir tudo aquilo que a Unimed Federação praticava. Pois se fosse diferente, se a Unimed Natal, aqui apelada, tivesse dito que iriam modificar os ditames de reembolso, que a partir daquele momento seria de forma diferente, poderia ter sido oportunizada ao apelante mudar de plano de saúde, por exemplo, fazer uma portabilidade, escolher outro prestador. Porque essa questão dessa soberania que se tem sobre a Unimed Natal, ela não é mais plena. Hoje nós temos outros planos aqui que atendem tão bem quanto a Unimed Natal. Então, excelência, em termos de apelação de Henrique Manuel Calixto, nós pugnamos pelo conhecimento e provimento da apelação para determinar a manutenção da equipe multidisciplinar com reembolso integral dos valores despendidos. Agora, entrando como apelado na sustentação oral. Como eu disse na sustentação do agravo, fugindo até inclusive um pouco, desembargador Cornélio, do mérito lá. Mas eu preciso fazer essa menção. A apelação da Unimed, ela vem discutir rol. E os juízes, os julgadores, doutor Ricardo Pinot, não podem antecipar um julgamento que está no STJ, inclusive empatado, porque o ministro Luiz Felipe Salomão deu um voto, mas a ministra Nancy Andrighi deu um voto contrário, então a gente não pode antecipar o desfecho.
Já basta das atitudes das operadoras de plano de saúde, que eu acredito que são as maiores clientes do Poder Judiciário do Rio Grande do Norte e do país, que diariamente têm demandas. Diariamente enchem os fóruns por atitudes absurdas. Então, ela discute sobre essa questão do rol, sobre a questão dos procedimentos com métodos específicos não serem adequados. E onde é que fica a soberania do laudo médico? Se o entendimento é que a operadora do plano de saúde não pode interferir na prescrição médica, por que o Poder Judiciário vai interferir? Nota técnica do NatJus a gente tem para todo gosto. E nem mesmo as favoráveis, desembargador, relator, desembargador expedito, eu entendo como aplicáveis, porque os médicos do NatJus, eles não têm a obrigação de ter a especialidade na área de atuação e, com todo respeito, a criação do NatJus pelo CNJ. Muito menos eles têm a vivência com o paciente. E um ponto me preocupa nesse sentido, porque eu tenho conhecimento do entendimento das câmaras pelo rol exemplificativo. Mas um ponto, desembargador expedito, doutor Ricardo, se trata da questão das assistentes terapêuticas. E agora, desembargador Cornélio, eu preciso dizer a Vossa Excelência, eu só tenho jus postulante como advogado. Eu não poderia vir aqui como uma pessoa física falar. Mas, como advogado, posso falar também como pessoa física. Não só trago conhecimento técnico, mas também falo como pai de uma criança de 4 anos com autismo. E isso não torna minha sustentação oral parcial, não, desembargador. Pelo contrário, isso torna minha sustentação oral mais técnica, mais conhecedor da causa. Essa é a argumentação, e eu preciso dizer... Eu, conversando com um colega de Vossas Excelências, despachando um processo, ele chegou para mim e disse, Bruno, não foi ninguém que está presente, Bruno, eu não posso, doutor Bruno, não posso. Eu entendo que o autista não precisa de uma enfermeira. E realmente o autista não precisa de uma enfermeira, não, porque o assistente terapêutico não condiz com isso. O assistente terapêutico, desembargador expedito, doutor Ricardo, ele é apenas o aplicador do método terapêutico chamado ABA-DENVI da análise do comportamento. Ou seja, se a partir do momento que o judiciário intervém dizendo que o assistente terapêutico não é profissional habilitado ou não é profissional de saúde, o judiciário está simplesmente interferindo na prescrição médica. Existem relatos... inclusive está sendo discutido, inclusive desembargador expedito, tem um agravo de instrumento concluído para a decisão do seu gabinete, que lá eu faço menção, eu peço uma prova emprestada fazendo menção ao relato do próprio psicólogo da Unimed, falando da importância do assistente terapeuta, falando que ele é aplicador do método. Eu pergunto, como é que essa análise do comportamento vai ser aplicada de forma efetiva se os assistentes terapeutas fossem continuarem ou estiverem sendo vetados pelo Poder Judiciário. Desta forma, eu não quero ser longo, mas eu preciso falar. Eu preciso aproveitar. Nós estamos com uma situação extremamente difícil com o plano de saúde da Unimed Natal, em razão de uma suspensão dos atendimentos escolares e domiciliares, que está chovendo o processo do Judiciário e essa discussão está sendo ampliada. Estamos fazendo audiências públicas na Assembleia Legislativa, na Câmara Municipal de Vereadores, estamos tentando fazer um corpo a corpo com os ministros do STJ, mas a gente precisa começar também no piso. Então, desembargador relator, eu não conheço, até porque precisei fazer a sustentação oral, o voto de Vossa Excelência, mas pelo parecer da Procuradoria de Justiça, a procuradora deu parecer pelo conhecimento e provimento parcial da apelação da Unimed para retirar a assistente terapêutica. Mas se isso for feito, eu preciso dizer a Vossas Excelências de forma muito convicta, o tratamento não terá eficácia. Não terá porque, no caso de uma criança, como é o caso do apelante apelado, esse tratamento precisa ser no ambiente natural,
Nenhum ambiente é mais natural para uma criança do que sua casa e sua escola. Nenhum, absolutamente nenhum ambiente é diferente. Como o ambiente natural de um desembargador, de um juiz, de um advogado é os fóruns de justiça da criança dentro de casa e da escola. Não se confunde assistente terapêutico em âmbito escolar com a assistente educacional especializada. Esse não, esse tem caráter pedagógico que deve ser fornecido pela escola. O assistente terapêutico está lá para aplicar o método de conduta, de convivência, de práticas de sociedade e de visão de atividades. Não é a parte pedagógica. O AT domiciliar, desembargador Cornélio, ele não tem nada a ver com a babá. E eu me desespero porque eu chego a me desesperar, porque eu sou pai de uma criança, eu sei o que eu estou falando. Desta forma, sabedor da serenidade de vossas excelências, eu peço neste processo, mas amplio o meu pedido para que sempre que chegue um processo no gabinete de vossas excelências, discutindo sobretudo questão de assistente terapêutico, que haja um conhecimento, amplie o leque da discussão. Portanto, desembargador Cornélio, desembargador Expedito, doutor Ricardo, Henrique, na apelação dele, pede conhecimento e provimento do recurso para determinar o reembolso integral dos valores conforme vinha sendo praticado pela Unimed Federação, incorporando o contrato da Unimed Natal. Na apelação da Unimed Natal, pugna pelo conhecimento e desprovimento do recurso. É assim que se espera, excelência. Muito obrigado. Fernando, o voto do relator está o seguinte. Em consonância com o parecer da CEP, Procuradoria de Justiça, conhecer e julgar parcialmente provido o recurso de apelação interposto pelo plano de saúde, demandado para, reformando parcialmente a sentença, desobrigar o plano de saúde quanto aos serviços de assistência terapêutica por não apresentar correlação com o próprio tratamento e com as obrigações naturais do contrato do plano de saúde. Por igual votação, também em consonância com o parecer ministerial, conhecer e julgar desprovido o apelo da parte demandada, nos termos do voto relator. Os demais vogais estão acompanhando. Esse é o resultado. Entendeu? Na sequência, 81, apelação CIV 08-02-522-90-2021. Apelado Maria Cristina Pereira. E apelado Itaú. Doutor Marlo, está presente? Está. Doutor Marlo, representa quem, doutor Marlo? Ele está presente, mas a imagem parou aí. Ele representa a parte recorrida, não é? Ele está reconhecendo, está conhecendo e negando provimento ao recurso. Então, não satisfaz os interesses dele. Está julgado, unanimidade. Na sequência, 114, apelação civil 01-21-654-32-2014. Apelado Macária Bezerra Fernandes, apelado Banco Cruzeiro do Sul. Doutor Renato Spinelli Sampaio. Boa tarde, excelência. Pelo Cruzeiro do Sul, na verdade, Banco Pan-Americano, apelado. O quê? Está com a palavra, doutor? Não, na verdade, vou só acompanhar, excelência, porque esse caso aí, acompanhar? Na verdade, são dois casos desse, Certo. Aqui está o seguinte, o voto do relator. Conhece e dá provimento apelo para afastar o reconhecimento da coisa julgada e com fundamento no artigo 1013, parágrafo 3º, inciso 1 do CPC, determinar o pagamento de indenização por dano moral no valor de R$ 3.000, bem como para determinar a repetição do indébito em dobro, devidamente atualizado. Isso é o voto do relator, e está vencido o doutor Ricardo Tinoco. É para extensão, né, doutor? Certo. Na sequência, 117, apelação civil 0870-282-35-2020. Apelando Plank, Burle, Max, Filho Empreendimentos Imobiliário e apelado José Pereira da Silva, Instalações Elétricas ME. Doutor Marcílio, está presente? Está presente. Marcílio Mesquita de Góis. Sim, excelência. Bom dia. Com a palavra, doutor. Pois não. Um bom dia a todos, quase boa tarde. O caso em apreço aqui, na verdade, é a reforma da sentença quanto à situação da responsabilidade pelo valor total do débito. Não se discute se há ou não inadimplência, e sim qual a responsabilidade da apelante.
que no caso aqui a Planck Burlimax é uma SPE, que é uma sociedade de propósitos específicas, de conhecimento de todos, não há necessidade de se adentrar na conceituação, nos requisitos e nas seguranças do que é uma empresa desse porte, né? E do que ela representa, que ela é criada por instituições de construção civil, incorporadoras, visando dar segurança e credibilidade ao empreendimento, às pessoas, aos consumidores e ao empreendimento em si, logicamente. Isso é observado dos autos aí, o apelado, ele fez a ação monitória contra a Planck, Burlimax, e contra outras empresas, outras SPEs, todas integrantes do grupo Planck, que por sinal se encontra em recuperação judicial. No entanto, o que se é reconhecido aqui de forma específica é o débito da Planck e Burlimax. Então, o nosso intento aqui não é de trazer a inexistência de débito ou qualquer coisa nesse sentido, e sim que a responsabilização deve se ater ao que de fato foi contratado e não foi pago pela Planck, né? Que no caso é 26 mil, e que aí. E o segundo ponto, que aí vai ser uma discussão futura, é que a empresa se encontra em recuperação judicial, que aí quando for em definitivo arbitrado o débito, reconhecido o real débito, e será objeto de expedição da carta de crédito para habilitação no juízo recuperacional. Então, o nosso intento aqui é exatamente buscar essa visão, né, reforçar essa visão da responsabilidade parcial pelo débito cobrado, e assim reformar a sentença tão somente nesse sentido. É o que se requer, excelência. Pois não, doutor. Aqui o voto relator está por conhecer e negar provimento do recurso. E os demais advogados estão acompanhando. Então, está unanimidade. Na sequência, o 120, apelação CIV 0840-620-60-2019, apelante Indústria Cruz de Pescados e apelado CMA CGM do Brasil. O advogado está presente, doutor Rogério Freitas Carvalho. Sim, excelência. Bom dia. Doutor, representa quem? A apelada. Pronto, o voto aqui do relator tá, conhece e nega provimento ao recurso. Perfeito, excelência. Dispensa sustentação, só solicito o registro de presença, por gentileza. Pois não, está certo. Tá obrigado, bom dia. Na sequência, 183, apelação civil 08-18-160-45-2020. Apelado João Maria Bezerril do Nascimento e apelado Idema. Presente, sala, excelência. Doutor Tássio Márcio, é isso? Isso, correto. Doutor, representa quem? O apelante. O voto do relator está julgando provido o recurso de apelação para a reforma da sentença. No ponto de questão, fixar a condenação da Fazenda Pública no pagamento dos honorários locatícios habitados em 10%. Dispensa a sustentação. Tá. Acompanhado pelos demais? Sim, a unanimidade. Okay, obrigado. A sequência 202, apelação civil 0801-097-80-2020. Apelante Vinícius Pai de Lira. Apelado, Colégio Diocesano de Santa Luzia. Aqui, excelência. Doutora Aline Tiziano. Isso, correto. Representa quem, doutora? A parte apelada, Colégio Diocesano de Santa Luzia. O relator conhece e nega provimento do recurso. A unanimidade. Os demais estão acompanhando. Perfeito. Dispensa a sustentação. Obrigada pela sequência, o 205, apelação 508-123-19-25-2019. Apelado Carlos Alberto Albuquerque da Silva. E apelado à Companhia Energética do Rio Grande do Norte. Doutora Paloma Carla, está presente? Não está presente. Está julgado, então. Na sequência, o 209, barra declaração, apelação CIO 08018373719, não cabe sustentação oral. E na sequência, o 234, grave interna, apelação CIO 08456741216, também não cabe sustentação oral. Excelência, pela ordem, desculpa. Pois não. Eu estou pelo 209, a Maria Ceci Ribeiro, Banco Itaú. A princípio, para mim, eu estava pelo apelante, não como embargo de declaração. Não sei se é do doutor Expedito. O 080-18-37-30-37. Seria uma apelação, não embargo. É uma apelação civil.
Na pauta está como 209. 209. É, aqui está embargo, embargo de declaração. É, para mim, eu estou pelo apelante Banco Itaú, excelência. Maria Ceci e Banco Itaú. Mas lá está lá tratando dos embargos de declaração, doutor. Nesse eu poderia, então, pelo menos, poderia me dar o resultado, só porque eu estou aqui esperando somente esse. O outro até já foi julgado. Já, deixa eu ver aqui o resultado. Essa não omissão sem atribuição de efeitos infringentes. Em resumo. Conhece certo. Dos embargos de declaração para no mérito essa não omissão apontada. Então, Vossa Excelência sabe o que foi que apontou, não é? É o que eu tenho aqui do resumo. Okay, as partes são essas mesmo, Excelência? Só para confirmar. Maria Ceci e Banco Itaú e Maria Ceci Ribeiro. Tá ok, Excelência. Embargo negado. Muito obrigado e desculpa a interrupção. Ah, não, os embargos foram conhecidos, não é? E claro. Sanou-se a omissão apontada, sem efeitos infringentes. Ah, ok. Na sequência, o 244, é isso, Jacqueline? É o 244. O 234 não cabe. É. 244, de Jaci Ferreira Lima. De Jaci Ferreira Lima. O apelante apelado, Banco Bradesco. Doutora Graziella, está presente? Não está presente. Na sequência, 251, apelação Silvia 0804-830-68-2018. Apelante Adilson Mulato de Souza, Josicleide Ferreira da Silva Souza. E apelado MRV Engenharia. A advogada está presente? Sim, excelência. Pela apelada. Doutora Luciana, não é isso? Sim. Representa quem é o apelado? É, apelada, a empresa. Certo. O voto aqui do relator conhece e nega provimento ao recurso. Tá, então dispensa a sustentação oral, excelência. Obrigada. É. Boa tarde. O 252 é um agravo interno. No caso de sustentação oral. 252, agravo interno. Impedido de atribuição de efeito suspensivo. 08-00-160-91-2022. Dona Municipal de Goiânia, esse não cabe sustentação oral. O advogado está presente. Pela ordem, desembargador Cornélio, na realidade, o processo ele foi cadastrado como suspensão de segurança, mas a gente está discutindo aí uma apelação, um efeito suspensivo de uma apelação. Certo. De relatoria de desembargador expedito, né? Mas foi em agravo interno, é isso? É, foi em agravo interno. Não cabe sustentação. Tá certo? A gente não pode... Não é os casos, né? Previsto em lei, no regimento interno, que cabe a sustentação. Por isso que a gente não admite. Badou, tem um processo aqui, uns processos de destaques para debate. 282, apelação 508... 09-194-93-2020, Unimed Natal, pediu adiamento. Desembargador Cornélio, pela ordem. Foi não, doutor. O voto do desembargador expedito. Tem um resumo aqui, só. Deixa eu ver. Voto conhece e julga parcialmente provido ao grave interno, estendo o voto do relator. Obrigado. Tá sendo a unanimidade, os outros estão acompanhando. O 292, adiar. 283, também adiar. 284, da minha relatoria, apelante apelado, Ministério Público do Rio Grande do Norte, Maria de Fátima Nunes Rego. Após o voto do relator, conhecendo de ambas as apelações, negando provimento a interposta por Maria de Fátima Nunes Rego e dando provimento para ser interposta pelo Ministério Público. Pediu vista, desembargador expedito. Desembargador expedito trouxe. O voto desembargador expedito, já aqui adiantando, dando provimento ao apelo e julgava prejudicado o recurso do Ministério Público. Aí, falta, hein? Foi feito o voto. Veja aí, desembargador expedito, é isso mesmo? Um momento, é Maria de Fátima Rego, é? É da improbidade. Já está no sistema, excelência, o voto. Está no sistema? Está, desembargador? Confira aí, né? Eu não estou vendo mais não. Procurei aqui, não estou vendo mais não. Excelência, o voto está incluído no sistema já, desde ontem, viu? Tá, é daquele mesmo jeito?
Não, é disposto, só resumo, quanto disposto, presente ao relator e adotando entendimento divergente, voto pelo conhecimento e provento do apelo de Maria de Fátima Nuno do Rego, se queira performar a sentença, guerreado em improcedentes pedidos autorais. É isso mesmo, é o que eu tinha lido aqui, é isso mesmo, é. Queria só confirmar. Doutor Ricardo Tinoco, vota, doutor. Pegar aqui. O voto está no sistema, está me acompanhando, né? Isso. Sei, é. Pode sequenciar aqui. É, está certo. Então, vai ficar aí para extensão de julgamento. Perfeito. Ok, doutor Edberg? Ok, presidente. É, graças a Deus, terminando a pauta aí, os processos iniciais, muito longa, 12:10. Exatamente. É, poucos processos não foram julgados, porque os bagulhos não teve que sair, mas... Quase toda concluída. Está encerrada a parte judicial. Vamos aí para a parte administrativa. É, eu proponho moção de boa-vinda à doutora Maria de Lourdes. Como é que vai? Ela é isso. Né, doutora? Oi, não, doutor. Pela ordem, o processo 116, eu estou acompanhando aqui desde o início. Instrumento 08012434520. 116? É, relator doutor Ricardo Tinoco. 16. Uma gráfica que já havia sido concedida uma liminar, só para confirmar se foi provido. Jaqueline, está nessa pauta de sustentação, Jaqueline? Não está, ele quer apenas saber o resultado. Ah, Não, doutor, então você procura saber aí, viu, doutor, que a gente já está muito cansado, viu? Já que a Aline passa. Não. É, porque, como não pediu sustentação oral, só encerra sexta-feira, né? Na verdade, o sistema estava com inconsistênciazinha, eu só consegui fazer o. É, mas o processo só termina de julgar, se não teve sustentação, só termina de sexta-feira. Então, o resultado, na verdade, ele só deve ser anunciado quando publicado, viu? É isso. Ok, doutor. É, então, doutora Maria de Lourdes, todos aprovam a moção de boas-vindas? Doutor Ricardo, do expedito? Eu aprovo, e também os votos de boa-vinda, doutor Ricardo, que estava... Obrigado, doutor. Obrigada também pela excelência. Obrigado pela atenção. Uma satisfação retornar. É, mais alguma proposição, doutor Eduardo Expedito? Não, nenhum, excelente. Só acompanho a vossa excelência as proposições doutor Ricardo. Por André de Lourdes e doutor Ricardo de novo. Boas-vindas. Doutor Ricardo. Alguma proposição? Sem proposição, presidente, só agradecer a referência ao meu nome e dizer da satisfação de retornar ao trabalho para contribuir aqui com o nosso órgão fracionário. Muito obrigado. Doutora Maria de Lourdes. Meus agradecimentos, excelência, pela acolhida de todos os desembargadores. E dizer que é sempre um renovado prazer estar aqui e é um aprendizado, todas as sessões que compareço. Tá, ok, doutor. Então, deu por encerrada a presente sessão administrativa, não é? Boa tarde a todos.